Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Alagoano 2024 É Massa, um oferecimento. Prefeitura de Maceió, Alu Telecom, Smile Saúde, Azul Benefícios e PagBet. Senhoras e senhores, muito boa tarde para você ligado na FAF TV. Estamos juntos para mais um duelo de semifinal do Alagoano 2024. É Massa, direto da cidade de Arapiraca, no estádio Coraci da Mata Fonseca, recebendo mais uma vez o clássico do Agreste Alagoano, Asa e CSS, CSE e Asa, que no último final de semana em Palmeira dos Índios empataram a primeira partida 1-1, jogo marcado por muita emoção. Afinal de contas, o CSE foi buscar o empate já no apagar das luzes, literalmente, né? No apagar das luzes, no último lance do jogo, o time teve um pênalti a favor que não foi desperdiçado, foi convertido. E o jogo chega para este domingo, hoje em Arapiraca, totalmente em aberto. A vitória de qualquer uma das duas equipes a credencia para enfrentar o CRB. É, o Galo da Praia, que ontem venceu mais uma vez a equipe do Murici, carimbou mais uma vez a ida dele à final do campeonato alagoano. Já são muitas as finais que o CRB faz aí nos últimos anos. Hoje podendo enfrentar de novo um adversário conhecido. São ingredientes desse duelo de daqui a pouquinho que você vai acompanhar junto da gente aqui na FAF TV. Temperatura bastante agradável para a prática do futebol, né? Dando um pouco de trégua, né? Aquele calor miserável que está em todo o estado. Paulo Lira hoje nem protetor solar precisou passar. Ele está feliz da vida porque o tempo está tranquilo. Não tem sol no rosto, não tem mal, tá
pra ver o céu, tá tudo muito dublado. Hein, Paulo Lira, boa tarde pra você, meu amigo. boa tarde, Henrique. O céu, a gente dá pra ver direitinho. O sol é que tá por trás das cabines aí de TV, onde você está, por isso que você tá tranquilo também. Correndo aquela brisa aqui no Acreste Alagoano, dia de decisão. Teremos o Asa enfrentando o CSA, um clássico de muita rivalidade do futebol alagoano. Vamos contar um pouco dessa história dentro da nossa transmissão e prenúncio de casa cheia, né? Foram 6.700 ingressos disponibilizados para a torcida do Asa, que promete lotar o Fumeirão e fazer a festa caso passe para mais uma final. Seria a sua terceira consecutiva. Já o CSE, 10%, né? Está na regra, 670 ingressos vendidos. O torcedor tricolorido lá de Palmeira dos Índios fica aí ao seu lado direito também, querendo fazer a festa na cidade vizinha. Aqui é muita rivalidade, não só no futebol, mas também entre as cidades, entre as pessoas também, né? O cara que mora lá em Palmeira dos Índios tem rivalidade com quem mora aqui em Arapiraca, e quando ele torce pro CSE, meu amigo, ele não quer ouvir falar do Asa de Arapiraca. Então vamos trazer também o retrospecto dessas equipes na competição. Poxa, é decisão, né, Henrique? Então, muita coisa, um recheio completo para este grande jogo, grande clássico do interior dentro do futebol alagoano nessa semifinal, segunda partida, como você falou. Hoje, quem vencer estará na final contra o CRB. O Rodrigo Fonseca faz duas mudanças. O Wesley, que foi expulso lá no Juca Sampaio, dá lugar a Anderson Feijão, recuperado, está com a 10 nas costas, pretende aí ser o cara que vai levar essa bola para o ataque. E no ataque mesmo, aquele homem de referência, o João Cabral, tomou o lugar do Flávio Souza. É assim que vem o time do técnico Rodrigo Fonseca. E tem também o CSE do técnico Parreirinha. Esse sim fez três mudanças. Aconteceu na última quarta-feira aqui um duelo onde o CSE foi goleado por 3-0 pelo Asa, jogando na Copa Alagoas e ficando fora, né? O rival que já estava fora, o Asa, tirou o CSE da Copa Alagoas. E o Parreirinha veio praticamente com todos os jogadores titulares. Naquela ocasião, duas mudanças. Hoje ele faz três. Coloca o Recife no lugar do Claudevan e no ataque muda. Ele tira o Índio e o Edinho e coloca Grafite e Tener para ajudar o Ibson Melo, o grande destaque desse time tricolorido de Palmeira dos Índios. Pelo que eu falei, dá para perceber, prenúncio de um grande jogo, é decisão no Alagoano. É massa, Henrique. Boa tarde. Ah, não tenho dúvida disso, meu caro Paulo Lira. Alagoano 2024 é massa, que tem o apoio da Prefeitura de Maceió, entrando em campo para apoiar o estadual. O Alagoano é massa 2024. Quem está ganhando somos todos nós, amantes do futebol. Asa com mudanças, CSE também. Esse é o terceiro duelo das duas equipes em uma semana, tendo em vista que eles jogaram domingo passado em Palmeira, quarta-feira aqui mesmo no Garaci e hoje mais uma vez no Municipal de Arapiraca. Duas competições distintas, mas são equipes que se conhecem. Titulares, reservas, Rodrigo de um lado, Parreira de outro. Para o CSE é tudo ou nada, assim como é para o Asa. Explico. Ambas equipes deram adeus à Copa Alagoas com os resultados construídos durante o campeonato, que corre em paralelo ao campeonato alagoano. O CSE, inclusive, tinha uma expectativa grande contra o próprio Asa em se garantindo até mesmo no primeiro lugar do grupo. Mas isso não aconteceu. O Asa eliminado venceu, como trouxe o Paulo Lira. O CSE, que ainda lutava por classificação, uma vitória elástica, 3-0. Isso deu uma baladazinha na confiança nos caras lá em Palmeira dos Índios, tanto que o Parreira olhou para o time, que era o titular, olhou para o outro lado, viu o Asa jogando com um time misto e pensou, preciso mexer. E mexeu. Como você analisa essas mudanças, tanto do lado do Asa quanto do lado do CSE, meu caro Alberto Oliveira? Boa tarde. Boa tarde, Henrique. Boa tarde, Paulo, a toda a nossa equipe, também aos nossos internautas, aos nossos telespectadores, nessa nossa relação com a FAF TV e o Alagoano 2024 é massa. Espero um jogaço na tarde de hoje. É, primeiro porque é um clássico. É, segundo porque você tem um finalista saindo desse confronto. E de tudo que cerca esse jogo. São jogos sempre muito pegados, sempre muito disputados.
com a expectativa de rivalidade em altíssimo nível e com todos os fatores que cercam esta partida. O jogo passado pelo campeonato estadual, claramente com o Asa muito superior, com o Asa poderia ter ganho o jogo por 2 ou até 3 gols de diferença, e o CSE luta, briga, acredita, vai até o final e é premiado tendo aquele gol faltando 10 segundos para terminar tempo regulamentar. No meio de semana, um confronto em competição diferente, mas com as mesmas camisas, com a mesma rivalidade. E aí você tem um Asa mais para misto do que para titular, vencendo o time titular do CSE por 3-0. Óbvio que isso tem um impacto, tem uma necessidade, e os dois técnicos foram para os dois lados de mudanças. Uma mudança necessária pela expulsão no time do Asa, sai o Wesley e entra o Anderson Feijão, sai o Flávio Souza, que foi inclusive o cara que perdeu pelo menos 2 grandes chances de matar o jogo, e vem para o jogo o João Cabral. E no CSE você tem mudanças mais consistentes, inclusive com jogadores que são titulares e jogadores que eu diria que até foram destaques no CSE ao longo do campeonato. E me refiro ao Edinho, por exemplo. Nós fizemos jogos tanto do Alagoano quanto da Copa Alagoas que entregamos o troféu Azul a ele como jogador de destaque, como jogador que desequilibra um jogo. E você faz mudanças significativas nisso. Mas até nessa ideia, é também um CSE que se fortalece um pouco mais na marcação, mas ganha um jogador com poder de arrasto, de fazer um jogo ofensivo com mais força, além de poder, com esse poder de marcação, liberar mais o Thales, que é um jogador importantíssimo nesse apoio ofensivo. Então entendo que o CSE sabe a dificuldade, mas tem o entendimento de que o jogo não é resolvido no primeiro momento. Ele precisa construir uma vitória aqui em Arapiraca com tranquilidade. E o Asa do mesmo jeito. E para os dois técnicos decifrarem a questão da estratégia, as mudanças, essa hora, Henrique e amigos que nos acompanham, não é hora de muita novidade. É hora da sintonia fina, de um ajuste, porque todos eles já se conhecem, já sabem o que fizeram. Inclusive o próprio Rodrigo Fonseca foi técnico desse time do CSE. Então há um conhecimento e a diferença agora fica no empenho, em como você vai enfrentar essa semifinal, no aspecto mental, no fortalecimento mental, para ter um bom resultado e sair daqui direto para a decisão, ou aqui em Arapiraca, ou em Palmeira, contra o CRB, com a passagem também por Maceió. Pois é, essas passagens, Palmeira, Arapiraca, Maceió, hoje também será, digamos, emitida via Rio Grande do Sul. Ué, Henrique, por que tão longe? Porque foi justamente lá que o Asa arrumou a arbitragem FIFA para o jogo de logo mais. A expulsão do Wesley foi muito questionada na última semana. Lembre-se que o Wesley foi advertido e depois expulso enquanto estava na maca por reclamar com a arbitragem. Reclamou de maneira excessiva no entender do árbitro do jogo e foi expulso. O pênalti no final, que na nossa concepção foi muito pênalti, de certa forma infantil, anotado pelo jogador do Asa, faltando 10 segundos para acabar o jogo, também foi motivo de reclamação. Uma coisa e outra fez com que o Asa fosse buscar a arbitragem de fora. E o árbitro escolhido foi Anderson Daronco, ele que é FIFA Rio Grande do Sul, terá auxiliares também com o escudo mais alto da arbitragem mundial, também companheiros dele lá do sul do país. Teremos VAR mais uma vez, o VAR também é de fora, ou seja, todos
todos os elementos foram feitos, ou foram colhidos, ou foram escolhidos para que, como o Alberto disse, tudo pudesse ser definido dentro de campo da melhor forma possível. Além da arbitragem de fora, hoje também poderemos ter um outro fator. Se Paulo Lira, por um lado, está feliz com a ausência do sol, pode ser que ele esteja preocupado por conta do aparecimento da chuva. O tempo que você vê na imagem com nuvens carregadas não nos deixa mentir. Será que chove hoje, Paulo Lira? Como está você de conhecimentos meteorológicos? Olha, vou te falar, eu não entro nessa seara não, porque eu só falo daquilo que eu entendo. Por isso que eu vou trazer ainda a informação sobre a arbitragem, porque há uma curiosidade aqui, também teve o recurso solicitado do ASA ao TJD Alagoas, através da federação, para que fosse revisto, né, a questão do jogador que foi expulso, o Wesley, mas não foi aceito. E essa mesma situação de trazer todos os árbitros da FIFA, né, isso engloba também no VAR, gerou em torno de uma despesa de aproximadamente R$110 mil para o time do ASA. E essa mesma equipe que atua hoje aqui, Anderson, Rafael, Maíra, Taislane, Elmo, Clériston e Wilton Moutinho, foram os mesmos que trabalharam na final do Campeonato Potiguar do primeiro turno no jogo América e ABC. Campeonato Potiguar, o jogo foi 0-0 e depois foi para os pênaltis. O América foi campeão do primeiro turno lá no Rio Grande do Norte. Portanto, aí, uma arbitragem também que já se conhece e que custou o ASA R$110 mil, Henrique. Informações importantes do nosso PL. Custo e também atuação em final de campeonato, só que nos nossos vizinhos aqui do Rio Grande do Norte, Alberto. Veja que o implemento de árbitro VAR, são três, né? Dois. Aumentou essa situação em quase o dobro. A informação é de que lá em Palmeira, com o quarteto da FIFA, mesmo vindo um de cada lugar do país, o custo total foi algo em torno de R$50-60 mil. E aí você tem um acréscimo para R$110 mil como um custo total. É o gol do dirigente na reta final. É óbvio que isso tem todo o direito e está no regulamento da competição, mas é uma ideia de que o dirigente se sente mais seguro com a arbitragem de fora. Quando não dá certo, fiz tudo o que podia. Se dá certo, tá vendo? A gente precisava disso para classificar. Isso faz parte do jogo desse momento decisivo, Henrique. É o jogo que é jogado fora das quatro linhas. Jogo jogado dentro das quatro linhas também aconteceu neste final de semana, só que ontem em Maceió, foi o duelo segundo entre CRB e Murici. Jogo que também foi vencido pelo Galo. CRB que já havia vencido o primeiro jogo. Olha aí, você vê inclusive... Ah não, esse também dentro de campo, são os melhores momentos da primeira partida, debaixo de muito sol lá em Palmeira, o ASA saiu na frente e no final, esse pênalti aí cometido pelo Benê fez com que o lance fosse revisado, pênalti fosse concedido e o Luiz Fernando empatasse o jogo. Tudo aberto para daqui a pouco. Tudo aberto, entendo que sim. Entendo que está muito igual a decisão. Às vezes, um momento do jogo mostra uma superioridade de um time ou do outro. Mas, em linhas gerais, Henrique, muito equilíbrio. Perfeito. Agora sim, os gols de CRB e Murici. CRB já na final, já está pela 13ª vez. Paulo Lira trouxe essa informação no dia de ontem. Garantido numa final de campeonato estadual. Fez 1-0 com Léo Pereira, com direito a dancinha, macetando e tudo mais. Depois Hereda, Léo Pereira e o homem que estava na casa de novo, Anselmo Ramon, fez CRB 2-0. Aí a comemoração do Anselmo junto dos companheiros. E o terceiro gol, que foi marcado pelo Rômulo. Nesse chute, após o passe do Mike, o Rômulo arrumou, bateu cruzado, sem chance para o goleiro do Murici. No agregado, CRB 5, Murici 1, CRB 13ª vez seguida em uma final de campeonato estadual. Alberto Oliveira. É um esculacho do CRB em termos de domínio, né? 13 anos não é qualquer coisa. E desses 13 anos, 8 títulos até agora.
É um CRB que não teve dificuldade, fez o jogo semifinal no ritmo de treino, abriu o marcador, depois diminuiu um pouquinho o ritmo, diminuiu as linhas, mas mesmo assim poderia claramente, Henrique, ter feito 3, 4, 5 a 0 na equipe do Murici. Mostrou superioridade, mostrou força e aí espera o vencedor desse confronto para ver quem vai bater nesse ano com o CRB em busca do título estadual. Qualquer um que chegar, um título para o CRB, literalmente o tricampeonato. Perfeito. Seguinte, meu povo, lembro a você que estamos ao vivo pela FAF TV, o jogo é exclusivo da FAF TV e você pode participar conosco pelo chat, tá bom? Deixa aqui o seu recado, já verifico aqui que somos mais de 3.300 aparelhos conectados e nem estamos com bola rolando. A gente agradece demais o carinho da sua audiência, da sua companhia, abraçando o nosso querido Wallen Nazário, Williams Nazário, a família Nazário, toda conectada. Se não estiver em campo nem trabalhando, está assistindo a FAF TV. Eu estendo aqui, ó, o Agorete Barros, a Raíza Estelita, a Adriana Santos, o Cícero Guilhermino, o Franto Cunaré, o Thiago Nascimento, o José Pereira, o Vitor Lira, o Michel Panaí, todo mundo ligadinho na FAF TV. Somos 3.500 aparelhos conectados agora. Então aproveite, curta a nossa transmissão, porque quando você curte, ó, são 300 likes apenas e 3 mil pessoas assistindo. Tem uma diferença grande aí. Quanto mais você dá like, mais o jogo é entregue para mais pessoas e você ajuda a valorizar ainda mais o futebol estadual, o Campeonato Alagoano e também a Copa Alagoas. Deixa o seu recado, sempre que possível a gente também vai dar aquele saque, aquela olhada aqui no nosso bate-papo junto do torcedor. Torcedor que também veio, Pele falou, né? Casa cheia, o Alberto também, e as imagens não nos deixam mentir. Tem muita gente, praticamente todos os ingressos vendidos. Faz tempo que o torcedor do Asa está esperando por esse jogo. Não posso dizer que faz tempo que a gente não vive essa atmosfera, porque o Asa fez um duelo muito bonito contra o Internacional pela Copa do Brasil, onde o Coraci também estava pulsando. Acabou não dando certo, mas esse é um jogo que é diferente para o torcedor, justamente por conta de toda a rivalidade, jogos que aconteceram em várias instâncias, né? Campeonato Estadual, Copa Alagoas. Esse jogo também definiu Copa Alagoas ano passado. E ano passado quem saiu daqui feliz foi o CSE, vencendo a competição nos pênaltis. Hoje a história é diferente. Hoje é Campeonato Alagoano. Hoje o bicho pega porque vale vaga na grande decisão. Vale muito para as duas equipes no sentido de permanência no campeonato para busca, por exemplo, de Copa do Nordeste, para busca também de Copa do Brasil, de uma maneira mais fácil. Quem for eliminado hoje fica naquela expectativa. Será que disputa seletiva de Copa do Brasil? É o terceiro colocado do Campeonato Alagoano jogando contra o campeão da Copa Alagoas. Eu falo isso porque a Copa Alagoas já não tem mais nem para um nem para outro. Os dois foram eliminados. Turma está entrando aí embaixo, hein, PL? Verdade. Passando aqui os reservas, a arbitragem também, aquele protocolo, né? Tem o hino nacional, quase tudo pronto já para a bola rolar nesta grande decisão. E o interessante, só para registrar aqui, como você falou, o Rodrigo Fonseca foi técnico do CSE no início da temporada, depois saiu, deu lugar ao Parreirinha e ele passou, e todos os atletas que passaram por ele aqui, o Edinho e outros, cumprimentaram o professor do Asa. Muito bem, é aquela cortesia, né, de quem já passou num clube e esse passou não tem muito tempo, né, com um dia desse. Sem dúvida, e o que você estava projetando ainda para 24, você também projeta para 25. Porque quem for eliminado aqui vai ter uma dificuldade, já vai estar fora da Série D em 2025. Então também tem esse aspecto que esse jogo, de repente, decide
um dos times que vai estar na Série D em 2025. É verdade. Quem passar aqui, que está na final, está. E aí ainda dá uma puxada no Murici. Então, aqui também está definido o calendário para o próximo ano. É, meus amigos, o que não faltam são ingredientes. As equipes estão entrando, já estão no gramado para o protocolo oficial do Campeonato Alagoano 2024 é massa. O Asa com o seu uniforme tradicional, o CSE também. A galera se agita nas arquibancadas aqui do Coraci. E você acompanha juntinho da gente aqui na FAF TV com todos os detalhes. Também com o oferecimento do Aso Benefícios. Com o Aso você tem médico online em 24 horas, sorteio de 50 mil todo mês, descontos e cashback em milhares de estabelecimentos e muito mais vantagens. Acesse asobenefícios.com.br e peça já o seu. Alagoano 2024 é massa, equipes no gramado. Você vê aí o Anderson Daronco, que será o árbitro central do jogo, acompanhado dos auxiliares. Daqui a pouco a gente vai confirmar toda a ficha técnica da partida. As equipes com seus capitães mais próximos ali da arbitragem. O Ibson Melo do lado do CSE, seu Cícero dos Santos, vulgo Didira, 35 anos, capitão, ídolo desse time do Asa, né? Revelado aqui nas canteiras do Coraci. Todo mundo disposto para a execução do hino nacional brasileiro, que será entoado aqui no estádio municipal, o nosso querido Coraci da Mata Fonseca, devidamente repaginado, recuperado, gramado, pelo menos aqui de cima, bem em boas condições, arquibancadas novas. Dá um brinco o Coraci recebendo esse jogo de muita importância para o nosso futebol. E no Nacional Brasileiro, se a gente conseguir escutar, né? Porque a galera canta. Execução do hino nacional brasileiro, cumprimento dos atletas, todo mundo ali falando com o professor. Daronco, ele tem força, até de sobra, né? Para comandar esse jogo de logo mais. Vamos escalar as duas equipes, começando com o time da casa, começando com o Asa de Arapiraca, que é comandado pelo professor Rodrigo Fonseca. Bruno Pianissola, Paulinho, Rony Lobo, Benê, Gabriel, Aleph Colina, Anderson Feijão, Kellington Didira e João Cabral. Rodrigo Fonseca, inclusive, que está ao lado de Paulo Lira, que vai conversar com ele para saber o que ele pretende também com essas mudanças. Não é isso, Pele? É isso mesmo. Para falar com o professor aqui, faz mudanças. Hoje é uma grande decisão, vale muita coisa. Como é que você preparou, principalmente o psicológico da sua equipe, para esta grande decisão, professor? Boa tarde. Boa tarde. Equipe psicologicamente muito bem, focada. Semana muito boa de trabalho para que a gente possa realizar um grande jogo, consequentemente buscar essa vaga na final. Obrigado, tá? Professor Rodrigo, tá chegando já aqui. Você quer passar? Vai com você. Então vem aqui, por favor, Parreirinha. A mesma pergunta eu vou fazer também, né? Porque aconteceram mudanças, principalmente na dupla de ataque no CSE, para esse grande jogo, essa grande decisão. O que é que você pretende? Como é que você trabalhou o psicológico do seu time devido à derrota de quarta-feira e à não classificação na Copa Alagoas? Boa tarde. Boa tarde a todos. É um jogo diferente, competição diferente. Conversamos todos nós. Vimos aonde que foi o erro e identificamos, consertamos e agora viemos forte para o jogo. Obrigado, professor. Está aí a palavra dos dois técnicos desta grande decisão, Henrique. Perfeito, Pele. Muito obrigado pelo seu registro aí no campo de jogo. Aproveitando Parreirinha, como também é conhecido o professor Carlos Parreira, vamos ver como é que ele manda esse time a campo. CSE vai escalado com Pedro Campanelli, camisa 1. Thales, Diego Silva, Ítalo Rogério e Gilmar na defesa. Recife, que é uma das novidades desse time titular, ao lado do Trindade e do Luiz Fernando no meio campo. E as mudanças dos lados do ataque. Um lado corre
o Tenner, no outro lado corre o Grafite, o Ibson Melo segue como a referência desse time. Ibson Melo, capitão, assim como o Didira, todos eles posando para a foto oficial ao lado do homem, seu Anderson Daronco, árbitro FIFA do Rio Grande do Sul, solicitação do ASA. Ele que é o árbitro central, será auxiliado pelo Rafael da Silva Alves, também no Rio Grande do Sul, assim como a Maíra Mastella. O quarto árbitro, a quarta árbitra, Taislane de Melo Costa, de Sergipe. A arbitragem de vídeo também é de fora, são árbitros CBF. Um é o Elmo Alves Rezende, ele que é o árbitro de vídeo, será auxiliado pelo Clériston Clay Barreto Rios, e o observador do VAR é o Hilton Moutinho. São os três responsáveis por garantir que as eventuais injustiças, caso ocorram dentro de campo, possam ser revistas fora dele e o árbitro seja sinalizado para tomar as devidas providências. Essa é a principal função do VAR. Times escalados, arbitragem definida, público bom. Agora é a turma resolver dentro de campo. Não tenho dúvida, Alberto, que jogo assim, todo mundo, seja ele profissional, juniores, amadores, todo mundo gosta de jogar o chamado jogo grande, Alberto. Não tem nem dúvida, é esse tipo de jogo que o grande jogador se sobressai. É aquele jogador que tem a história. E você pode esperar no ASA, por exemplo, isso de jogadores como Didira e como Anderson Feijão, que são jogadores com esse potencial. No lado do CSE, Ibson Melo e Luiz Fernando são jogadores que têm essa característica. Podem surgir outros? Obviamente que sim, mas esses são jogadores que têm a carreira, o escopo, a força de reagir desse jeito num jogo grande. E aí é rolar a bola e ir pro jogo. Eles que resolvam a parada dentro das quatro linhas. No momento em que começa a chover aqui em Arapiraca, a gente falava, pode ser que chova. E a chuva cai, para dar uma rebatida naquele calor desgraçado que estava caindo em todo canto de Alagoas. Sensações térmicas absurdas. Nesse momento sendo respeitado um minuto de silêncio aqui no Coraci. Vejo também que Paulo Lira está devidamente embaixo da coberta. É, esperta ele. Arrumou um lugarzinho e ali ficou. A galera canta. Escute só o grito da torcida aqui no Coraci. Era para ser um minuto de silêncio, mas não foi. Autoriza Anderson Daronco. Tá valendo a segunda semifinal. Qual será o adversário do CRB? Conheceremos já já. E é o ASA quem toma iniciativa, começando para frente. Didira arrumando para o Feijão. Feijão de pé direito. Experimentou de fora da área. Ela passa por sobre a meta do Campanelli, mas houve desvio. Bola para fora, portanto é escanteio. O jogo começa movimentado no Coraci e a galera compra a briga, a galera vem junto do ASA, muito barulho aqui no estádio municipal. A chuva não espanta a galera, nem diminui o ânimo do torcedor arapiraquense. Cobrança ensaiada, Gabriel pro Feijão, aí faltou um pouco do ensaio, CSE corta! A insistência do ASA termina com a bola beliscando o poste do goleiro Pedro Campanelli. Veja comigo no replay como a jogada começou meio esquisita, e na sequência, na tentativa de corte do CSE, a bola respingou, bateu por último no jogador do ASA, mas beliscou o travessão do Campanelli, que já cobrou o tiro de meta. Primeira participação do Grafite na tentativa ali pelo lado esquerdo. Corte feito, lateral para o CSE. Rapaz, na primeira bola ali que o CSE saiu jogando, levantou já um taio de grama. Daqui a pouco a gente vai mostrar para você quando a bola cair à direita ali do ataque do ASA, na esquerda da defensiva do CSE. CSE que afasta ali o perigo parcialmente com o Ítalo Rogério, ele põe para fora, lateral para o ASA.
Você acompanhando a gente pela FAF TV, o nosso muito obrigado. Somos quase 10 mil aparelhos conectados nesses primeiros 2 minutos. Tem muito jogo. Lembra você que novo empate, seja qualquer empate, qualquer resultado, teremos a disputa por pênaltis para conhecermos o finalista que disputará com o CRB o título alagoano da temporada 2024. Henrique. Ao vivo. É, não deu para falar na hora por causa da chuva. A gente estava tentando se proteger realmente, né? Material, microfone, tudo isso. Mas a homenagem póstuma foi ao senhor Francisco Felisberto Silva, que é pai do José Carlos Silva e também do Francisco Carlos Silva. Por isso que tivemos 1 minuto de silêncio aqui com a arbitragem do Daronco. Obrigado, Pele. Feijão. Marcado ali pelo Thales. Ele caiu, esperou o contato veio. O professor marcou falta já cobrada, já no campo. O Asa insiste, trabalhando com o Gabriel aqui. Ele tenta sacudir para o Didira, corte por baixo. Recife chegou e tirou. Didira, dá-lhe bola. Tentou a jogada individual. Acabou errando no domínio. O Didira é lateral que favorece ao CSE. Você acompanhando por todos os ângulos as imagens da FAF TV. Nesse domingo que começou quente, se tornou nublado, abafado e agora um domingo chuvoso em Arapiraca. Apesar de que aparentemente nesse momento a chuva deu uma trégua, né? Foi só para dar aquela molhadinha no gramado, deixar o jogo mais rápido. Galera já se acomodando. Corte do Thales, novo lateral. Feijão. Chamando ali o Cabral, volta com o Gabriel. Porta dele fechada. Bom passe do Cabral para o Feijão. Meteu a rosca na bola, sacudiu dentro da área. Corte do Ítalo Rogério, insiste o Asa. Paulinho do lado direito tem espaço, fez o passe para o Kellington. Bola forte, Kellington se esforça, pediu o toque ali de braço do jogador do CSE. A arbitragem manda seguir. Nem a Mayra, nem o Daronco sinalizaram ter visto qualquer coisa. Lembrando, o árbitro de vídeo está atento a todos os detalhes. Caso tenha havido algo, ele irá sinalizar posteriormente. Lá vai o Cabral. Pois na frente chega Diego Silva, faz o corte. É exatamente nessa brecha que a arbitragem analisa toda e qualquer possibilidade, se houve toque, se não houve. Aqui a impressão é de que foi um lance normal, Alberto. Também entendi como um jogo normal, um lance normal. Me impressiona que com 5 minutos de jogo, um time apenas joga. O outro time tenta marcar, o time tenta correr, o outro time tenta posse de bola, mas só é o Asa que constrói alguma coisa, que pressiona, que faz o jogo incendiar nesse começo de jogo, Henrique. É verdade. E a chuva voltou a cair com um pouco mais de força. Eu falei que ela tinha dado uma trégua, quem viu? Agora ela veio com gosto de gás. Feijão, cruzamento na área, ela tá viva, faz o corte Luiz Fernando. Consegue soltar essa bola curta. Ibson abrindo do lado direito. Bom giro do Trindade. Protege na primeira, protege na segunda. Perde a bola na terceira, tá valendo. Didira pôs na frente. Thales se antecipa bem, tira dele. Desce o tricolor com o Tenner. Luiz Fernando. Aberto na esquerda o Gilmar. Marca de 5 minutos, quase 6 desse primeiro tempo. Só agora o CSE consegue colocar lá no chão, trabalhar. 2, 3 passes, bola chega aqui do lado esquerdo, recebe o Grafite. Ele tenta o cruzamento, não encontra ninguém. Quem fica com ela é o Kellington. Tranquilizando a parada para o Asa. Tomara a bola do Kellington. Recuperou Thales, limpou, bateu. Bola perigosa. Ele experimentou de fora. A bola bateu. Não no ferro, não na trave, não no ferro que sustenta a rede. No alambrado. Foi pra torcida, foi pra galera. Você vê aí comigo no replay. E a turma deu uma reclamada ali no Kellington, porque de fato não é lugar pra se perder bola, hein, Alberto?
estava cobrando uma chegada da equipe do CSE e quando chegou, chegou com qualidade. Jogada importante, tinha alertado para esse momento do Thales como momento ofensivo e é ele que cria a primeira situação de jogo de perigo para o tricolor. Olha o Asa tentando responder, João! O Asa tratou de responder e em grande estilo, cruzamento do lado direito, na medida para João Cabral acertar um belo voleio, sem chances para o Campanelli, morreu do fundo do gol, golão do Asa, golão do Alvinegro, sai na frente o time da terra de Manuel André, o Alberto, que golaço do João Alberto! Gol sensacional, maravilhoso, uma situação de uma grande finalização do João Cabral. O Asa já fazia por merecer um lance como esse, o gol, pela intensidade com que o Asa começa o jogo. E aí, que finalização do João Cabral. Sem comparações, mas parece aqueles lances do Bebeto, jogador do Flamengo, do Vasco, do Vitória, da Seleção Brasileira. Parece Anselmo Ramon, jogador do CRB, finalizando com estilo. Um voleio sensacional que fez explodir o estádio Coraci da Mata Fonseca. Sai na frente o time do Asa, tem 1 a 0 no marcador. João Vitor de Souza Cabral, 24 anos, na naturalidade de Codó, e veio sabe da onde? Do Audax Rio, faz seu primeiro gol no campeonato alagoano é massa. Na quarta-feira, aquele jogo contra o CSE, ele também fez gol e deu assistência. Teria sido o craque do jogo, mas o Jean Peter, zagueiro que está no banco de reserva hoje, jogou mais do que ele e ele se destacou também na quarta-feira. Que golaço, João Cabral, camisa 9, primeiro gol no Alagoano é massa, 2024. Foi gol mesmo, não foi? É, porque o... Depois do gol teve uma conversa, foi pra lá, foi pra cá. Na verdade, teve um problema ali no fundo do gol do Asa. Me parece, envolve o assessor de comunicação, o fotógrafo do CSE. O goleiro do Asa foi reclamar, o banco partiu pra cima. Deve ter alguma provocação nesse sentido, mas foi isso. E aí o Daronco foi lá, deu uma parada no jogo, mas parece que tá tudo controlado. O delegado da partida, inclusive, tá lá conversando, mas é com o fotógrafo, se não me engano é o Adonis, fotógrafo da equipe do CSE. Muito bem, então golaço do João Cabral, abrindo os trabalhos aqui no Coraci. Engraçado, Alberto, que foi num tempo parecido que saiu o gol do Aleph lá em Palmeira, né? Logo no começo, antes dos 10 minutos. Isso. E o Asa já fazia merecer nesse começo de jogo. O Asa foi muito intenso. Já tinha chegado com bola na trave. Uma blitz. Uma blitz daquela que não deu nem para o CSE respirar. E quando o CSE sai pela primeira vez, na sequência o Asa disse, então agora tome aí. É muito intenso o começo de jogo do Asa. É, a bola rolando no Campeonato Alagoano é massa e a galera vibrando com o apoio da Prefeitura de Maceió, cidade de todos nós. Quando vem de novo o Asa aqui do lado esquerdo, Gabriel Sassarica pra cima do Thales, leva pra linha de fundo, fica um pouco difícil, fecham a porta dele, chega o segundo na marcação, ele ainda consegue o passe, mas não encontra ninguém. Encontra um jogador do CSE que tenta sair jogando, é Recife, tenta o passe aqui na direita pro Ibson Melo, Ibson reclama
dizendo, é mais na frente, é mais na frente. Jogo pegado, jogo muito, mas muito disputado. A chuva, meu amigo, a chuva só se viu para acelerar, rapaziada. Parece que serviu de esfriamento para os ânimos. Apenas esfriamento dos corpos, né? Para que todo mundo pudesse entender melhor. Jogo pegando fogo mesmo debaixo de muita água aqui em Arapiraca. Feijão. Fatiou, passou, a bola chega no Paulinho. Tabela com o Aleph, de novo o Paulinho, mais uma vez para o Aleph, ele tenta a jogada para a marcação do Gilmar. Minutos deste primeiro tempo, tá na frente o Alvinegro. Você vê aí, ó, anexo ao nosso placar de 1-0, 2-1, porque essa é a soma do placar agregado, né? O jogo primeiro lá em Palmeira terminou 1-1. O time do CSE tenta responder, vem com o Ibson Melo, vem o artilheiro da equipe, tentou a abertura aqui pro Trindade, corte feito pela marcação. Didira. Acalmando a parada, soltando pro Aleph. Abertura com o Kellyton do lado direito, ele tem liberdade, trabalhando sempre na perna esquerda. Fez o break, passa essa bola para o Didira, mais atrás para o Paulinho. Segue na frente o Asa, de novo para o Kellyton. Tem espaço, camisa 16, clareou, segurou, mais atrás com o Colina. Bom passe do Colina, encontrou o Didira, pose. Eita, Didira! Campeonato Alagoano 2024 é massa, é aqui na tela da FAF TV. Alagoano 2024 é massa, um oferecimento. Prefeitura de Maceió, Alu Telecom, Smile Saúde, Azul Benefícios e PagBet. Didira tem crédito pra caramba, mas depois de um chute desse, não tem como a pessoa não chamar o comercial, né, Alberto? Tem dúvida, sem dúvida. Pegou de tornozelo na criança. Acontece. Culto em São Miguel dos Campos, Isaías Holanda. Aí é comentário até umas horas. Deixa eu ver se eu consigo ler aqui, ó. Cristiano Marques, César Leandro, Maguinho, o Israel, Jailton Souza, Bruno Power, grande Cleilton, torcedor do CRB, ligadinho também na FAF TV. Todo mundo ligado, somos mais de 14 mil aparelhos conectados nesse segundo duelo de semifinal entre Asa e CSE. Jogo parado. Você vê aí o Feijão no detalhe cumprimentando o Thales, pedindo desculpas. Henrique. E a queda do Cabral, colocando ali a mão na parte posterior do joelho, ao vivo. É bem pertinho, né? E a gente vê e lembra que jogador é jogador. O Thales teve um choque forte com o Feijão. Aí ficou caído. Por quê? Porque o Asa estava no ataque. Quando o CSE retomou a bola, ele levantou. Aí o Daronco estava com aquela visão periférica, ainda achando que ele estava deitado, parou o jogo para o atendimento do Thales. Nesse caso, ele já estava em pé e disse, por que parou? Eu li daqui, fiz a leitura labial. É a manha do jogador brasileiro, né? E aí, em Arapiraca, em Palmeira dos Índios, em Alagoas, não seria diferente. Ah, é o bom e velho Miguel. Você vê aí na repetição, ó, o choque do Recife com o João Cabral, atleta do Asa, autor do golaço de agora há pouco, sendo atendido fora do campo. CSE tentar responder de novo com o Thales. Trindade recolhe, solta para o Diego. Tudo bem com o João, né, Pele? Tudo certo, já voltou. Aquele velho spray milagroso no joelho direito e está em campo novamente o autor do golaço. Muito bem. Cortou ali de qualquer maneira o Paulinho. Toque do Ítalo Rogério, o Recife conseguiu recolher, sair jogando para o Diego. De novo o Thales. Marcado ali pelo Feijão. João ali, ó, já de volta, ajudando na recomposição defensiva. Thales com o Ibson. Vem o Gabriel na limpeza, na bola, faz o corte. Jogo depois daqueles primeiros 10 minutos intensos, loucos do Asa. Deu uma esfriada. Agora sim a chuva fez o papel de esfriar, né? Porque parece que ligou o Asa.
E o CSE tenta se encontrar, tenta se perceber, tenta reagir no jogo, Alberto. É, e um dos que precisam se encontrar dentro do jogo é o camisa 11, o Trindade. Inclusive, já foi chamado pelo Parreira justamente para conversar no posicionamento em que ele está, mais do lado direito do ataque alvinegro. É por lá que o Asa construiu as principais jogadas. E aí ele precisa, o Tener. O Tener que precisa ter esse posicionamento, já foi chamado para dar uma posição melhor do lado de lá, para poder consertar tudo. Agora, o Paulo Lilla falou do spray milagroso. Esse spray é tão milagroso que ele cura até a ansiedade de torcedor, pressão alta em cobrança de pênalti. Esse resolve tudo, viu? Ah, não tenho dúvida. Histórico, tradicional, spray dos massagistas do futebol brasileiro. Grafite passando essa bola para o Thales. Cruzamento veio por baixo, corte da zaga. Gabriel completa. Por baixo chega o Diego, na limpeza. Arrumando um passe para o Luiz Fernando. Chama na tabela, ele e o Tener. Roberto cobrando participação do Tener. Tener chega, vai ali no miolo, bola para o Ibson. Tentativa de passe, ele cai, pede falta, o jogo segue. Sem tanta pressa no momento, Asa. Feijão abre uma bola meio muito atrás para o Paulinho, agora que acelera o camisa 22. Passa o pé em cima da criança. Tabelando com o Malef. Por ali já se levantou o Ibson, já está de volta. Ele sinaliza, pede desculpas. 18 minutos jogados nesse primeiro tempo. Está na frente o Alvinegro. Rapaz, o cara da capa de chuva chegou atrasado, não foi para vender a capa? Depois que tá todo mundo molhado? Depois que você tá molhado, bota a capa mesmo e fica um calor. Fora o futum que levanta depois. Perdeu o time. Foi, rapaz, coitado. Roubada de bola do CSE, Thales. Tenta resolver sozinho no meio de dois, falta em cima dele. Quem começou muito forte foi o Anderson Feijão, mas ele não conseguiria fazer 20 minutos com aquela intensidade que ele começou o jogo. Pode prestar atenção no Feijão, que ele já diminuiu um pouquinho, inclusive a transição dele tem sido mais lenta, viu, Henrique? Briga ali o Didira, o Daronco pega a falta. O Diego reclama, você vê aí no detalhe o Didira, cabelinho cortado, aquela coisa. Olha lá, como o Didira tentou, mas acabou atingindo o camisa 3 do CSE. Com o cartão Azul é benefício de montão. Acesse o site azobenefícios.com.br e descubra o que é ser completão com o melhor cartão de vantagens do Brasil. Vem de novo o Alvinegro. A abertura para o Paulinho, sacudiu na área, bola forte demais, passa por todo mundo. Prefere deixar que ela saia aqui o Thales. É arremesso manual, camisa 2 da equipe do CSE. Manda um abraço pro meu irmão que está assistindo o jogo da Itália, o Giuseppe. Não é seu irmão Giuseppe. Pode até ser, mas ele não tem esse sobrenome. Viu, Fute R7? Juliano Duarte, CSE. Eita, aqui. Comentar um pouco mais, né? Enfim, tá torcendo pro Asa, ela, sem sombra de dúvida. José Robson tá em Murici, regateando, esperando o adversário do CRB para a decisão. Tony CRBAL, Paulo César Silva. Se possível, manda um alô pro César, pra Vilma, pra Wênia, pra Lorena, pra Lavínia, pra Laís e pro Teles, acompanhando o jogo no bairro Brasília, em Arapiraca. Tá com a turma toda, um grande abraço para toda essa rapaziada assistindo a FAF TV. Tem mais gente aqui, ó, o Sérgio Emanuel, dizendo que é torcedor do Murici, fanático. Não, na verdade, ele é de Murici, torcedor fanático do Asa. Turma de Igreja Nova. O Chefinho, dizendo que está em Tuiutaba, em Minas Gerais, assistindo ao jogo, legal. Muito obrigado para todo mundo, somos mais de 15 mil aparelhos conectados aqui na FAF TV. Tentativa de passe do Gabriel. Firme na marcação, Trindade recupera essa bola para o CSE.
Ítalo Rogério. Tentativa de bola para o Ibson, corte feito pela marcação. Didira. De novo acionando o Gabriel. Feijão dá aquela quebra na cadência, olha para o lado, aciona o Kellington. Kellington abre ainda mais ali para o Paulinho. Vem o Paulinho, marcação é distante, ele puxa para dentro, chama a tabela. Devolução não saiu legal, mesmo assim ele descola o cruzamento, Pedro Campanelli fica com ela. Tentativa de bola rápida, era para o Grafite, se antecipa a marcação. E o assistente 1, Rafael da Silva Alves, marca a falta do Grafite para cima do zagueiro do Asa. Veja comigo na repetição, era o Rony Lobo na jogada. E o Grafite acabou atropelando na visão do assistente, o atleta alvinegro. Vou chamar a atenção para um detalhe tático no jogo. É normal no futebol brasileiro, é conceitual, que quando você faz um gol, você diminui um pouquinho as linhas. Você traz seus jogadores para o campo defensivo. O Asa já fez esse movimento, trouxe mais o seu time. E o Asa estava muito bem no jogo. Talvez seja o conceito de você insistir e até ampliar o placar. Mas literalmente o Asa traz mais jogadores para o campo defensivo e fica até com um número menor de jogadores para construir as jogadas ofensivas, Henrique. Observação aí, Henrique, do nosso Alberto Oliveira. Já vejo a movimentação ali no banco de reserva. Parreirinha colocou dois atletas. Um dele, Érico Júnior. Acho que ele não está gostando aí do ataque do seu time nesse começo de primeiro tempo. E aí a gente volta à lembrança para o comentário de agora há pouco do Alberto em relação ao Tener, né, que foi uma das apostas. E pode ser que o Parreira não esteja satisfeito. Talvez o que o Tener esteja apresentando agora seja muito diferente do treinamento da semana, viu, Alberto? E até porque já perdendo o jogo também, você começa a criar situações para você pelo menos voltar para a decisão do campeonato, né? Pelo menos para empatar a partida. Esse resultado de 1 a 0 não interessa ao tricolor. Alagoano 2024 é massa. É aqui na tela da FAF TV. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azu Benefícios e PagBet. Alberto, eu não sei se é impressão, não sei se você teve também esse pensamento, essa sensação de que a chuva deixou o campo muito escorregadio. A turma tá precisando de um pneuzinho de chuva aí, o negócio não tá muito bom não. Só que se todo mundo for trocar, o pit stop vai ser muito longo, né? Então, a priori, vão ter que se adaptar desse jeito e aos poucos, um ou outro que estiver mais incomodado, mudar justamente e fazer o pit stop. Esse lance mostrou muito claramente aquilo que eu falei. O Didira teve que forçar a jogada com o Gabriel pela pouca quantidade de companheiros que tinham na linha de frente. Então ele forçou uma jogada, uma tabela, mas sem o Asa ter jogadores no campo ofensivo. Nesse recorte agora, é o Asa com todo mundo atrás da linha da bola. Está todo mundo no campo defensivo. E pelo jeito, Parreira não vai esperar intervalo mesmo não, né, Pele? O Índio chamou o camisa 19. Índio que foi titular no jogo lá de Palmeiras dos Índios. Foi pro banco, mas já vai entrar de novo. Acredito que não tenhamos dúvida que é a Tênia que sai, né? Seria uma surpresa, né? Se fosse qualquer outro nome. Vamos aguardar então a mudança do professor Carlos Parreira na marca de 25 minutos, ainda do primeiro tempo. Nada satisfeito com o desempenho do CSE, que saiu atrás do marcador depois do golaço do João Cabral aos 8 minutos desse primeiro tempo. E vai sair o Tener, camisa número 11. Tener vai entrar o camisa 18. Ele, o
19, na verdade, o Índio, né, que era titular, e ele fez justamente essas duas substituições, foi aquilo que a gente falou na nossa passagem inicial. Ele resolveu hoje colocar o Edinho e o Índio fora do jogo, pelo menos no início, e colocou Grafite e o Tena, e já fez uma dessas substituições. Está aí, camisa número 11, deixando o campo, entrando o 19. Sai o Tena, entra o Índio, primeira mudança do técnico Carlos Parreira. É, essa é uma mudança que jogador nenhum gosta, acredito que treinador nenhum também gosta de fazer, porque mexe no emocional, mexe no conjunto. Tem benefício de fato você fazer uma mudança dessa? O CSE jogava tão mal assim para essa mudança com 25 minutos do primeiro tempo? É muito olhar do técnico, né? Mas um dos problemas do CSE no jogo é o mau posicionamento do Tener na partida. E aí, eu concordo contigo. O CSE perder, passando para a decisão, por exemplo, você perde esse jogador. É um jogador que perde a confiança, que o técnico tirou do grupo. O cara pode se sentir também, tem todos os lados, né? De dizer, ó, 25 minutos ele tirou um cara, poderia ser eu também, né? Então tem todos esses aspectos que isso envolve. Mas eu acho que o Parreira está evitando que o problema aumente. E aí ele foi cirúrgico na mudança. Aproveitando essa mudança, a gente vai conferir. Campanelli. O negócio já não tá bom. Quase que ele entrega a rapadura. Daqui a pouco a gente vai mostrar para você os reservas à disposição do Rodrigo e também do Parreirinha. Parreirinha que já foi ao banco, porque vem CSE, cruzamento do Grafite. Sai o Bruno Pianissola, fica com ela. Vamos conferir o banco das duas equipes, começando com o Asa. O Asa tem à disposição o goleiro Flávio Henrique, o Everton, o Miguel, o Zé Wilson, que era também um dos cotados para começar no time com a expulsão do Wesley. O técnico preferiu o Feijão. Aí Jean-Peter, Bruno Menezes, Rômulo, Cachito, Flávio Souza, que foi titular no jogo passado, Rafael Saião, Edilson e o Júnior Viçosa. Daqui a pouco a gente confirma o banco do CSE para você, que já foi acionado, né, com a entrada do Índio. Olha a boa jogada por ali do Aleph. Chega primeiro o Diego Silva, tira dali. Veja a expressão corporal do Feijão, como ele parece sentir alguma coisa. Ele já não tem mais aquela mesma intensidade do começo do jogo. Já volta mais lento, já trota, já não é aquele jogador que dá tanta intensidade. No lance anterior, ele recebe a bola e demora a chegar na bola e não participa do lance, porque ele opta por virar o lance para o outro lado. Então tem todo esse aspecto de um jogador que me parece que sentiu algo ou já não tem a mesma intensidade que o jogo que ele teve no começo da partida. Ô Pelle, e aí não é um negócio de idade não, é característica do jogador, porque o Feijão é novo, né? É verdade, o problema do Feijão é que ele vem de um problema muscular na coxa direita. Inclusive, esse mesmo problema tirou o Júnior Viçosa e o Cachito. Os três ficaram fora em boa parte das competições, tanto do Alagoano como da Copa Alagoas. E o Feijão não é tão novo assim. Daqui a pouco eu trago a ficha dele, vai na bola. Peraí, pô. Mas se tu chamar o cara de tão novo assim, você tá me chamando também de não tão novo assim. Que é isso, pô? O cara tem a minha idade. Muito novo é abaixo de 30. Não muito novo é acima de 30. E velho é igual a mim. Já tem 49. Misericórdia. Gostei não, viu, Pelle? E aí, o jogador do Asa também não gostou por ter sido marcado de maneira faltosa por trás. Só que a assistente Mayra Marcela Moreira, do Rio Grande do Sul, estava próxima demais da jogada. Pega a falta e uma boa oportunidade para o Asa sacudir essa bola lá no pagode do CSE. Uma outra curiosidade do Feijão, me arrisco a dizer que ele está jogando sem caneleira. É uma proteção na coxa, né? Uma cocheira, na verdade. Mas não tem que ter caneleira, né? Cruzamento na área, segundo pau, Campanelli pegou, soltou, pegou de novo.
Dessa vez sem dar troco, tentou acelerar, o João atrapalhou, aquela coisa toda, ao vivo. Parece, né, tá sem caneleira, mas tá com a caneleira baixa, porque ele usa o meião baixo. O Feijão tem 32 anos, é natural de São Leopoldo, lá no Rio Grande do Sul. Começou jogando no Aimoré, depois passou pelo Internacional e a terceira temporada dele vestindo a camisa do Asa. Cruzamento para ninguém do time do CSE. O Feijão é de 91, assim como eu, né? 32, vai fazer 33 anos. É um bebê. É, rapaz. Olha a roubada do João Cabral. O baixo Thales na bola. Apesar ali da sinalização do João, do grito da torcida. É o campo molhado, aquele carrinho que vai arrastando justamente por conta do terreno molhado, mas foi na bola o Thales. É tudo mais plástico quando o campo tá molhado, né? Agora, que baita jogador esse lateral Thales, viu? Um jogador de muita força, de muita capacidade, tanto defensiva como ofensiva também. Olha o Kellington com liberdade, tenta o tiro. Quem tirou? Tira Thales mais uma vez, se mostrando presente, ajudando na defensiva. A Prefeitura de Maceió entrou em campo para apoiar o Alagoano é Massa 2024. Quem está ganhando somos todos nós, amantes do futebol. Olha o erro ali do Asa com o Paulinho, recuperação do Índio. Falando Índio, vamos confirmar para você o banco do CSE. Rapidinho na tela para conferirmos os jogadores à disposição do Parreirinha. Goleiro Sucuri, o Murilo para zaga, o Pinheiro para lateral. Claudevan, que foi titular jogo passado, é volante. Mel, Caio, Érico Júnior, Tito, Talisca, Edinho e Geovânio. Lembrando que o Índio já está em campo, também saiu do banco nesse time do CSE. Didira tentou o cruzamento, corte feito pela marcação, recuperação do CSE. Alagoano 2024 é massa, é aqui na tela da FAF TV. Alagoano 2024 é massa, um oferecimento. Prefeitura de Maceió, Alu Telecom, Smile Saúde, Azul Benefícios e PagBet. A jogada parecia dominada, mas o Grafite fez ali uma graça, foi levando todo mundo, chegou, cruzou. E se não é o desvio da marcação alvinegra, chegaria com perigo o time tricolor. Que segue com a bola dominada, segue no ataque ali pela meia esquerda com o Luiz Fernando. Passe para o Gilmar, ele consegue o cruzamento, Ibson. Esse é aquele tipo de lance, né, que no ângulo em que a gente está, parece perigoso. A bola foi mansa, longe, longe, longe da meta. No momento em que o jogo para. Veja aí a repetição, ó. O Ibson tenta, mas pega mal. E como eu falava, o jogo para porque o Didira tá caído no gramado. Na marca de 34 minutos, Alberto Oliveira. Para o jogo que o Asa está fazendo, há uma preocupação, por exemplo, Didira sentindo, o Feijão claramente está dando uma segurada, está dando uma poupada, de repente pode até não estar 100%, mas isso é preocupante para o Asa, porque é muito cedo ainda, né? Você ainda está no primeiro tempo, você tem jogadores com esse problema, e do lado do CSE, a primeira mexida com 25 minutos também significa, Henrique, uma parada a menos. Ou seja, se ele não fizer mudanças no intervalo, ele tem mais duas paradas apenas para tentar mudar alguma coisa no CSE. Precisar usar todo mundo, vai ter que usar dois e dois. Então essa primeira parada compromete de repente até uma estratégia de mudanças, um planejamento de mudanças que normalmente o técnico tem. Mas é ver como é que ele vai adaptar essa situação depois da primeira parada com 25 minutos da primeira etapa. Muito bem, esse é Alberto Oliveira, jogo parado sendo reiniciado agora para o atendimento ao Didira, que já está fora de campo. Somos mais de 16 mil aparelhos conectados em todo o universo, conectado à internet. O nosso muito obrigado pelo carinho do torcedor. Um abraço para o César Leandro, para o Zé Ageu, Lucilene, o Alessandro Silva, que está junto do Léo em Jaú, em São Paulo, na torcida pelo Asa, o Marcos André, que é torcedor do Penedense, o perfil do Maguinho, o Jonathan Cavalcante, que está abraçando a prima dele, a Paula, aquela Paula,
que é prima de todo mundo, o Adeildo Vitorino, que está em Minas Gerais, torcendo para o Asa, o Jonathan Humberto, o João Paulo, Juju do Gueto. É, pai. Alvinegra de 12 anos. Um abraço para Juju. O Cícero Batista, que está em São Paulo, está pedindo um abraço para todo mundo em Craíbas, aqui pertinho de Arapiraca. Muito obrigado a todos pelo carinho. Seu Davi Agra também. Eita! Caí. Mas se bem que é nome de remédio, né? Isso aí é besteira. Mas depois que eu li... Tudo bem. Essa dos males o menor. Mas vamos lá. Normalmente eu tomo cuidado, né? Isso aqui é diferente. É muita gente. O Arnaldo, que está em São Paulo. Para todo mundo, pessoal. Para todo mundo. Desce o Asa. Você vê aí na repetição como chegou bem o Diego. E a bola sai pela lateral para a cobrança do Asa. Acho que a chuva não volta mais não, né? Pelo menos não por agora, né, Pele? Deus te ouça. É porque atrapalha tudo, né, aqui. Aí molha papel, anotação. Tem a câmera, tem o microfone, tem a aparelhagem aqui toda. O cara fica todo ensopado, parece um pinto, né? Mas que chova lá no manancial, nas lavouras, principalmente aqui desse belo agreste. Vandoclésio Gonçalves, um alô para Jaramataia. Alô, seu Genivaldo Farias, aquele abraço, torcedor do CSA. Tá sofrendo com tudo que o CSA tá fazendo esse ano. Ainda tem Copa Alagoas, né? CSA que aguarda o resultado de CRB e Murici na próxima quarta-feira para definir se joga a primeira ou a segunda em casa pela Copa Alagoas, que tem do outro lado Penedense e Coruripe já como certos. CSA e Murici também, né? Mas apenas aguardando essa questão da ordem, quem é primeiro, quem é segundo. Hoje o CSA é primeiro, mas se o Murici vence o CRB na quarta, também assume a primeira posição e com isso joga a segunda partida da semifinal da Copa Alagoas em Murici. Passamos dos 38 minutos, quase 40 desse primeiro tempo. O jogo perdeu em intensidade. Daqui a pouco a análise do Alberto Oliveira para sabermos se esse resultado é justo ou não. Antes, eu falo para você de Aso Benefícios. Com o Aso você tem médico online 24 horas. Você tem sorteio de 50 mil todo mês. Descontos e cashback em milhares de estabelecimentos e muito mais vantagens. Acesse asobeneficios.com.br e peça já o seu. Aso Benefícios, o cartão completão do Brasil. Peça já o seu. Aí saindo com tranquilidade o time alvinegro. Olha, Alberto, daqui a pouco você fala porque o Asa perde a bola. Recuperação ali do meio do Recife. Vamos ver o que ele faz. Solta para o Luiz Fernando. Com passo aberto do lado esquerdo. Olha o Índio tentando subir, tentando a jogada individual. Prefere o passe para o Luiz Fernando. Ele faz o passe curto. Devolve para o Índio. Clarioba. Eita, Índio. Mandou direto na galera. O torcedor segurou a bola. Vai devolver, né? Porque tem que devolver. Olha ele lá. Segurou. Demorou. Deu pro outro companheiro que devolveu a bola programado. Mas tentou o CSE, né? Com o Índio. Era o que eu ia perguntar pra você. Eu acredito que o Parreira vai ter muito pra conversar com a rapaziada. Porque tudo bem que o jogo agora deu uma esfriada. Mas quando quis, o Asa colocou o CSE nas cordas, Alberto. Isso, o Asa começou com 10 minutos impressionantes. Pensando nos 5 minutos, foram ainda mais intensos. E aí você tem essas dificuldades. E agora é o CSE que tenta, que tem mais a posse de bola. E que o Asa literalmente parou no jogo, né? O Asa diminuiu demais o ritmo. Recuou o seu time, abdicou de jogar com essa vantagem. Então está cozinhando demais o jogo
E isso pode ser perigoso, trazer o CSE para dentro da partida. Eu sempre acho, Henrique, que quando você tem uma superioridade, e a superioridade do Asa era grande no começo do jogo, você precisa tentar ampliar essa superioridade. O Asa fez o gol, está na vantagem, mas aí resolveu cozinhar o jogo. E cozinhar com essa situação de água dentro de campo não dá certo não, viu, Henrique? É, a vantagem é curta, né? Qualquer movimento pode ser um acidente. Nosso querido Evaldo Guedes, o papada do Brega, também acompanhando a FAF TV. Já está recuperado, né, meu filho? Ainda não? Ainda não. É, mano. Diga seu nominho, se cuide direitinho, tome seu remédio. Não dê mais susto na gente não, viu, papada? Olha o lançamento pro grafite. Piane Chola sai sem dar troco. 41 minutos desse segundo tempo. Campeonato Alagoano 2024 é massa. É aqui na tela da FAF TV. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Natália Alves Azul pedindo Benefícios. E PagBet. Aí fica difícil, né, narrador? Natália Alves pedindo um alô para todo mundo lá em Palmeira dos Índios, o pessoal em Bom Conselho, em Pernambuco. A Caroline Barbosa, que está aqui cornetando o Tena, que já saiu, né? Dizendo que ele estava deixando o time muito lento. O pessoal no Baixão, aqui em Arapiraca. Neto Germano. MC Lio, direto de Santa Catarina, né? Saudade de estar no Fumeirão, tá dizendo ela, acompanhando o jogo aqui pela FAF TV. Grande Thalita, rapaz, olha aí, ó. Mamãe do nosso querido Frodo, tá assistindo ao jogo também. Um abraço pra ela, pra toda a família. Quando vem o time do CSE, chute forte do Recife. Pianissola não quis se comprometer, deu um tapa. Mandou ela do lado, na sequência o Paulinho foi inteligente, chutou contra a marcação do Índio e ganha o tiro de meta. Pessoal na Feira Grande também. Dona Valentina, Tainara, o pessoal em São Gotardo, em Minas Gerais, Giraldo Ponciano. Todo mundo ligado na FAF TV. Vamos nos aproximando dos 45. Quanto será que o Daronco dará de acréscimo para esse primeiro tempo, hein, Alberto Oliveira? Dois, no máximo 3 minutos, né? Não mais do que isso. Os árbitros FIFA têm uma recomendação e um costume de fazer o jogo mais longo, né? Olha a chance do Aço, chute de longe, a bola passa à esquerda do goleiro do CSE, o Pedro Campanelli, na tentativa ali do Aleph. Ele que fez gol no jogo passado, abrindo os trabalhos lá no Juca Sampaio. Pegou na orelha da bola, veja comigo no replay, ó. Spoiler. Como viu o espaço, arriscou, mas mandou pra fora. Ao vivo. Vê como eu tô moderninho, né? Spoiler, ó. É pra dizer que são 3 minutos de acréscimo, daqui a pouco sobe a placa. Na mosca, Alberto. Daronco tá desfilando no jogo, né? Tranquilo, tá comandando, né, o jogo com tranquilidade. Vamos ver se ele desfila corretamente agora, na primeira chegada um pouco mais firme, já com o cartãozinho amarelo em mãos, apontando para o jogador do CSE e o penalizando. Me parece o Trindade, vamos ver na repetição. Exatamente, camisa número 8, Trindade. É, aí é batom na cueca, né? Chegada mais firme do Trindade, primeiro cartão amarelo do jogo, em desfavor do camisa 8. Do time de Palmeira. Falta em cima do Kellington. É, a assistente está apanhando a placa hoje. Não sei se foi a chuva. A chuva, viu? Muita chuva. É, olha lá. É, não está conseguindo, mas são 3 minutos. Viu? É melhor deixar para lá. Avisa para o Paulo Lira que a gente avisa para geral aqui.
Falta para o Asa. Oportunidade de sacudir essa bola no pacote do CSE. Na responsa está ali o Feijão. Dois na barreira. Feijão. Segundo pau, Campanelli. Se esforça ali o Índio. Na primeira conseguiu. Na segunda não. Bola para fora. Lateral para o Asa. Você vê aí no detalhe o camisa 19 que entrou nesse primeiro tempo na vaga do Tenner. Lagoa da Serra em Giraldo Ponciano. Está lá o Rosevaldo Dias e muita gente acompanhando esse duelo de semifinal de Campeonato Alagoano. Muito obrigado pelo carinho. Pessoal nos Caititus também, Arapiraca. Ronaldo Natanael. E as irmãs do Arte dizendo parabéns a todo mundo nessa transmissão incrível. Valeu, irmãs do Arte. Pessoal na Folha Miúda também em Craíbas, né? Seu Genisvaldo Freitas e Hugo Freitas acompanhando o jogo. Pessoal do estacionamento aqui do Coraci também. Todo mundo ligado. Quando desce o Índio, caindo agora pelo lado direito, se esforçou, mas não evitou a saída da bola no momento do cruzamento. Ele reclama ter sido empurrado, mas achei que não, achei que acabou o campo para ele. Ele está tentando, o velho se colar, colou, Alberto. Ele perdeu o time da jogada, né? Acelerou demais e não conseguiu acompanhar a velocidade da bola. Mas está caindo mais aqui por esse lado ele agora. É, deu uma mudança. Você vê, lembra que o Tenner estava mais para o lado esquerdo, né? E agora ele já faz essa inversão. Tem o Índio um pouquinho mais aqui pelo lado direito. Tiro de meta já cobrado pelo Pianissola. Tentativa de ligação ali com o João Cabral, autor do gol. A arbitragem acaba pegando falta do João em cima do Diego Silva. CSE tenta subir as linhas nesse que pode ser o último lance do primeiro tempo. Já passamos dos 47,5. Gilmar, cruzamento, Pianissola em dois tempos. Fica com ela. E acredito que vai ser só repor pro Daronco apintar o fim do primeiro tempo. Ou talvez nem tempo dê para isso. Ele já olha ali pro cronômetro e vai pedir a bola ao goleiro do Asa. Antes disso, ele já aponta o centro do gramado. Fim de papo, o primeiro tempo já foi. Vitória parcial do Asa com golão do João Cabral. O Asa está na frente, 1 para o Alvinegro, 0 para o CSE, 0 para o Tricolorido. Já chegando para trazer as informações no campo de jogo, o homem que tem a notícia na mira. Eu estou falando de Paulo Lira. O Thales está aqui se preparando para falar com a gente. Obrigado por vir falar com a gente. A última partida aconteceu a mesma coisa. Alagoano 2 na frente. E o segundo tempo vocês conseguiram o empate. Que pensar desse segundo tempo? O que é que aconteceu mais uma vez no início do jogo? O CSE leva um gol. Boa noite. Verdade. Uma falta de equilíbrio na partida. Mas nossa equipe vem se comportando bem. Tem construído jogadas. É aprimorar mais agora dentro de campo, voltar para o segundo tempo mais forte, complementar com o que o professor tem para falar e ajustar os melhores caminhos para chegar no gol do Asa. Obrigado, Thales. Tá aí. E o João tá chegando por aqui. Vou emendar, viu, Henrique? Rapaz, que gol é aquele ali? Quanto foi essa bicicleta aí, né? Porque tem bicicleta de 500, de 800, de 1.500. Essa deve ter sido em 5 mil, é marcha boa. Brincadeiras à parte, um gol que dá uma tranquilidade ao Asa, principalmente nesse primeiro tempo. E fala um pouquinho ali daquele momento, porque foi um golaço, um gol que pode estar na lista dos melhores gols do Campeonato Alagoano. Boa noite. Primeiramente, boa noite a todos. Esse gol foi fruto do nosso trabalho, né? Do trabalho do dia a dia, tentando. E acabou de centroavante, né? Centroavante tem que estar preparado ali dentro da área. E do jeito que a bola vier, a gente tem que se virar para poder fazer o gol. E graças a Deus, fui feliz. E estamos com o resultado aí na frente. Vamos conversar no intervalo para poder voltar melhor ainda no segundo tempo e sair daqui classificado. Já tinha marcado um gol legal no CSE no meio de semana pela Copa Alagoas. E a importância desse gol na sua carreira? Ah, é um gol muito importante, né? Muito feliz. É um gol que está dando um resultado positivo para a equipe. Foi para todo o grupo no geral, né? Um bom cruzamento ali do Alif e fui feliz. E vamos continuar firme no segundo tempo. Obrigado. Tá aí, João Cabral, o homem do gol. Quanto vale aquela bicicleta? Diga aí, Henrique, você que gosta Rapaz, de pedalar. Essa aí é
No meu tempo era 16 marchas, né? Ou tinha mais? Essa aí são 21 marchas, viu? Pronto, 21 marchas. E na verdade não foi uma bicicleta, né? Foi uma pocheta. Um voleio. Um voleio, uma pocheta. Muito lindo. Mas enfim, foi lindo. E valeria toda essa... essa informação, esse contexto trazido pelo nosso Paulo Lira. Abraçando a família Áviles, né? O seu Ailton e o Gael. O Gael que é filho do André Áviles, nosso companheiro de imprensa, competentíssimo cronista esportivo aqui da cidade de Arapiraca. Seguinte, meu povo, vamos fazer o seguinte. A gente vai para um rápido intervalo. Daqui a pouco a gente volta trazendo a análise do Alberto, os melhores momentos desse primeiro tempo, que por enquanto vai deixando o Asa muito próximo de mais uma final de campeonato alagoano, mais uma vez contra o CRB, que está assistindo de camarote a FAF TV, aguardando esse adversário para a grande decisão do Alagoano 2024. É massa que você acompanha aqui na tela da FAF TV. Diretor, lá no Rio o negócio tá bom não, viu? Veja aí e me conte depois. Alagoano 2024 é massa, é aqui na tela da FAF TV. Voltamos já. Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. É o completão, é o completão, é o completão. O melhor do Brasil é o cartão. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet. De jogo aqui no estádio Coraci da Mata Fonseca. Falamos ao vivo direto de Arapiraca, palco do segundo jogo de semifinal de Campeonato Alagoano 2024. É massa. Por enquanto tá dando asa enfrentando o CRB,
É, o Alvinegro saiu na frente logo no comecinho do jogo, depois de uma blitz absurda, colocou o tricolorido nas cordas e encontrou nos pés do João Cabral um verdadeiro golaço. E tá na frente nesse duelo. Segundo jogo aqui em Arapiraca. Vamos conversar com o nosso querido Alberto Oliveira para entender como foi que o Asa conseguiu efetuar essa blitz, colocar o CSE em dificuldade, encontrar o gol e, de certa forma, controlar o primeiro tempo como um todo, junto dos melhores momentos que estão na sua tela, você nos acompanhando aqui pela FAF TV, Alberto Oliveira. Oi. O Asa começou com a intensidade que poucas vezes a gente tinha visto no campeonato de uma forma geral. É, foram minutos de muita intensidade, o Asa teve bola na trave, o Asa teve blitz, aí o CSE sai para o jogo e tenta a finalização ali com o Thales. E a resposta do Asa é cruel, porque vem o cruzamento, saído ali dos pés do Paulinho, e a grande finalização do João Cabral. Um voleio sensacional abrindo o marcador. Depois desse momento, o jogo diminuiu a temperatura. Foi um Asa com diminuição de linhas, já não com a mesma intensidade dos minutos iniciais, e o CSE tendo uma dificuldade de se adaptar ao jogo. Tanto é que o técnico Parreira, Carlos Parreira, com 25 minutos de jogo, faz uma substituição. Ele tem o Tener, tira o Tener do jogo e traz o Índio. O Tena estava muito mal posicionado, não conseguiu se encontrar dentro da partida. E aí veio a necessidade dessa mudança. O CSE cresce no jogo, não só pela mudança, mas também pela atitude do Asa de abdicar de jogar. O Asa diminuiu um pouco mais as suas linhas. O Asa abdicou de manter uma pressão, um domínio no jogo. E aí o CSE sai para o jogo, se solta na partida. É, não há grandes chances. Bruno Pianissola não fez uma fantástica, uma excepcional defesa. Mas foi um CSE que aos poucos entrou no jogo. Chegou mais, incomodou o time alvinegro. Notem, até o lance antes do gol, o CSE praticamente não tinha passado do meio campo. Ele passou 6 minutos sem conseguir sair daquela pressão do Asa. E quando saiu foi com o chute do Thales, que assustou o goleiro Pianissola, mas foi por cima. E aí na volta o Asa faz o gol. Mas acho que o CSE precisa muito manter a sua atitude, ou até ser até um pouquinho mais agressivo, no sentido de trazer jogadores como o próprio Edinho, o Geovânio, até fazendo uma dobra pelo lado de campo. Não que o Thales esteja ruim, por isso que eu imagino uma dobra ali pelo lado direito. Você tem a possibilidade de um Érico Júnior, porque o CSE, se tiver só essa posse, essa tentativa de chegar, ele não vai muito à frente. Ele precisa pelo menos empatar o jogo para crescer na partida. E isso não aconteceu da forma suficiente como o CSE precisaria. E acho que o Asa, apesar de eu perceber Didira com um certo incômodo físico, e principalmente o Feijão também com isso, mas também precisa do Asa voltar para o jogo, ter uma intensidade maior, voltar a incomodar a equipe do CSE e, quem sabe, ampliar o seu marcador para ter uma tranquilidade maior. Porque dessa forma o jogo é muito perigoso. É tão perigoso quanto foi lá em Palmeira dos Índios, que o Asa teve tudo para matar o jogo, definir o jogo e não conseguiu. E aí foi o pecado de tomar um gol nos minutos finais, nos acréscimos já, e o CSE está vivo na disputa. Mas isso faz parte do clássico. É ver de que forma vão reagir a partir de agora, Henrique.
Tá aí, portanto, a análise do nosso querido Alberto Oliveira nesses primeiros 45 minutos aqui no estádio Coraci da Mata Fonseca. Vamos para mais uma rápida pausa. Na volta, a gente movimenta também o nosso chat do YouTube. Vamos saber o que é que o torcedor está falando, para quem ele está mandando aquele recado, para quem ele está torcendo. É daqui a pouco. Voltamos já na FAF TV, onde você acompanha o Campeonato Alagoano 2024. É massa! Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet. Definitivo aqui para o Coraci da Mata Fonseca. Vai começar o segundo tempo de Asa e CSE. O Asa está na frente, 1-0, golaço do João Cabral. O Daronco já chama todo mundo para se organizar, para se esparramar do gramado. E aí eu já chamo o PL para saber se tivemos mudanças para esse segundo tempo, PL. Não, nem no Asa, nem no CSE. As duas equipes voltam para o segundo tempo com a que finalizaram o primeiro tempo. Muito bem. No CSE a conversa precisava ter sido mais firme. O Alberto também falava, né? O Asa botou muito o pé no freio, debreou demais o andamento do jogo. Vamos ver como se comportam as equipes a partir de agora, quando autoriza seu Anderson Daronco. Tá valendo o segundo tempo, vamos para os 45 minutos finais aqui no Coraci da Mata Fonseca, valendo vaga na grande decisão do Alagoano 2024 É Massa. E você acompanha junto da gente aqui na FAF TV. CSE já tenta tomar iniciativa, olha o Thales, olha o Thales, olha o Thales, olha o Thales! Rapaz, ele foi indo, chegou de frente pro gol, tentou de...
de perna esquerda, acabou mandando longe da meta do Pianissola, que paga geral, olha aí, ó. Olha, pessoal, acorda pro jogo, olha o serviço. O Thales fez um gol parecido na Copa Alagoas contra o CSA. E se der espaço para ele, o Alberto já enchia a bola dele, né? Ele defensivamente e ofensivamente vai muito bem. Quase começa o segundo tempo marcando um golão, Alberto. Arranca, né? Vai na força, quebra a marcação do Asa e chega com muito perigo. Foi descalibrado, mas é o CSE com atitude que... Mesma atitude que o CSE teve no finalzinho do primeiro tempo. Agredindo, saindo pro jogo. Atitude de garotão, atitude de garotão. É... Thierry, Dudu Silva, Severino Otávio, Alexandra Feliciano, o Maguinho tá aqui de novo, mandando um abraço, dizendo que o Kid é tio dele, né? Isso. Henrique. Maxwell Lima, Cristiano Nunes, todo mundo ligado, Cristiano tá em Goiânia, lá em Goiás, ao vivo. É, o Thales Almeida Silva tem 26 anos, começou sua carreira no Jacuípece, surgindo aqui, né, nas minhas anotações em 2018, passou pelo Atlético Goianiense, Gloriense, na verdade, Nacional da Paraíba, e em 2024 chegou ao CSE no Tricolorido, é o primeiro ano ele vestindo a camisa de um time alagoano, consecutivamente jogando o alagoano pela primeira vez. É o chamado bom achado do mercado do CSE, o Thales. CSE que, assim como o Asa, disputa a Série D do Campeonato Brasileiro nessa temporada 2024. CSE que chegou lá por ter sido campeão da Copa Alagoas contra o próprio Asa no ano passado. Você pensando até em destaques do campeonato, você tem dois laterais muito interessantes nesse jogo. O Thales pelo lado direito e pelo lado esquerdo você tem o Gabriel do Asa. São dois jogadores que poderiam claramente estar entre os melhores. O problema do Thales é concorrer com o Hereda, do CRB, que vem fazendo um campeonato maravilhoso. Tentativa do Asa ali pelo lado esquerdo com o Feijão. Passa ali para o Cabral, devolve para o Feijão. Kellington amorteceu para o Aleph. A devolução do Aleph seria para o Kellington, só que o Kellington abriu. Não foi para o jogo por dentro. Bola desperdiçada, mas já recuperada pelo Alvinegro. Nova tentativa do Kellington, foi desarmado. Mas o jogo CSE com o Luiz Fernando. Lembrando a todo mundo que nos acompanha aqui pela FAF TV, qualquer que seja o resultado, sendo de empate, o jogo será decidido nos pênaltis. O finalista será conhecido após cobranças por pênaltis. A vitória para qualquer um dos lados dá a classificação direta, uma vez que o jogo lá de Palmeiras terminou empatado em 1-1. Por enquanto, é o Asa que está chegando para mais uma decisão. Ô Henrique. Ao vivo? A gente trouxe aqui o Thales, né? Aí o Alberto citou o Gabriel. O Gabriel Feliciano tem 22 anos, fez sua base toda no Palmeiras. Começou em 2014, no Sub-13, passou por Figueirense, Curitiba, Bangu. E antes de vir aqui para o Asa, estava no Grêmio São Carlense. É o primeiro ano também jogando aqui no futebol alagoano. Muito bem, informação, notícia na mira com o Paulo Lira. Pessoal em Penedo, Alan Santos assistindo ao jogo. O Felipe que também está lá com o seu Gilvan Jerônimo em Giraldo Ponciano. Turma em batalha, está dizendo aqui o Adriano Beckham. O André Alexandre. A Bruna Berenice, que é torcedora do CRB, está aqui acompanhando o futuro adversário do Galo. O Davi que está em Pindamonhangaba, lá em São Paulo. E ao fundo, o nosso companheiro tradicional aqui do Coraci da Mata Fonseca. Eu tenho café, eu tenho chá. Oi, tá vendo? Mas é melhor ele, né? Taronco faz ali a indicação da cobrança do lateral em favor do CSE, um pouco mais atrás. Vai servindo a bola o Thales.
mata no peito por ali no meio o Ibson, serve ao Gilmar aqui do lado esquerdo, ele descola o cruzamento, corte feito pela marcação. Tá jogando ali com, não sei se é aqueles respiradores ou se é algum outro tipo de proteção que usa o Colina ali no famoso pé da venta no nariz. Um dilatador, né? Sim. Rapaz, eu tenho um problema que eu, dormindo, eu ronco pra caramba, né? Minha esposa detesta, inclusive. Aí eu tentei usar um negócio desse pra ver se ajudava, não adiantou pra nada. Não sei se correndo melhora, né? Dormindo não funciona. Aí pra corrigir o problema, ela dorme de abafadores de ouvido. Mas assim, né? Do casamento pra cá, eu dei uma emagrecida, dei uma ajudada também nesse problema. Não sei se Dona Carla sofre com o Paulo Lira, né? Ítalo Rogério. Já passamos da marca dos 5 minutos desse segundo tempo. Tá na frente o Asa, 1-0. E a bola que tá rolando aqui no Campeonato Alagoano é Massa 2024. Que tem o apoio da Prefeitura de Maceió. Todo mundo comemorando o apoio da Prefeitura com a mesma alegria que comemora um golaço. Quando tenta o CSE, roubada de bola, insistiu por ali o Ibson. Olha aí, a Dona Joyce também, lá dizendo, nosso Paulo Mendes. Eu gosto assim, né? Mas tem que admitir mesmo, o nosso diretor também tem problemas de ordem ronquística. Diego Silva. Solta essa bola mais à frente com o Luiz Fernando. Ele tenta passar pelo primeiro marcador, descola o passe, bola na fogueira. Insiste por ali o Índio, vem no apoio, recuperação do Asa. Feijão. Devolveu bem pro Didira. Domina o Cício, puxa para dentro, só ameaçou. Continuou protegendo a bola ali do lado esquerdo, caiu, pediu a falta. O Daronco marca a posse de bola pro Asa, não sei se em lateral ou se de fato. Falta. Ele marcou a falta, né? É, deixa eu só passar aqui o Colina, eu fui no banco de reserva saber se era um dilatador mesmo, que até desconfiei, porque daqui de perto dá pra gente ver uma outra situação, porque tem esparadrapo e tudo. É. E aí me informaram ali o Delvecchio, né, que é o auxiliar do Rodrigo Fonseca, que no caso do Colina é porque ele teve uma microfratura e aí, nesse caso aí, foi feito um procedimento para proteger o pau da venta, como a gente diz. Perfeitamente. Grande Márcio Santana, recateando também, que está de olho no próximo adversário do Galo, quando vem o Asa, cruzamento, olha a chance! Eita, Benê! Eita, Benê, que gol tu perdeu, meu filho! Veja comigo no replay, cruzamento na medida do Gabriel, o Benê chegou, disse, agora é comigo, deixe que eu resolvo, aí pegou de tornozelo, mandou para fora desperdiçando uma chance enorme na marca de 9 minutos desse segundo tempo. O Alberto vai fazer uma falta. O jogo parece com a característica muito próxima do que aconteceu em Palmeira dos Índios, né? O Asa tem as melhores oportunidades, desperdiça chances e o CSE vai tentando ir pelas beiradas, cozinhar o time do Asa pelas beiradas, pressionar o time do Asa nessas circunstâncias. Já é um time que tem uma boa posse de bola, constrói o jogo tanto pelos lados do direito quanto pelo lado esquerdo, tem mais tentativas de penetração na defesa do Asa, mas é preciso que o Asa tente definir esse jogo. A postura do Asa não me agrada no jogo. Tem a vantagem no marcador, mas poderia já ter, inclusive, uma vantagem maior, Henrique. É, chance boa que teve o Alvinegro. Desce de novo o CSE, tentando responder. Trindade abriu aqui com o Gilmar do lado esquerdo. Puxa para dentro o lateral canhoto, tenta chamar o Ibson para o pivô, deu errado a jogada, está aberto o lado esquerdo de defesa do CSE na tentativa de acelerar essa bola para o João. Não correu nem ele, nem o Kellington. Bola de graça para o time do CSE. Marca de 10 minutos desse segundo tempo. Alagoano 2024 é massa. É aqui na tela
FAF TV. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet. Tentativa do CSE dá errado. Recuperação do Colina. Devidamente protegido. Nasalisticamente falando. Campanelli não pegou tão em cheio, mas afastou a bola. Tentou a ligação direta com o Grafite. Acabou sendo derrubado ali pelo Paulinho. Somos mais de 15 mil aparelhos conectados aqui na FAF TV. O nosso muito obrigado pelo carinho da audiência no clássico do Agreste Alagoano. Além do vaga na grande decisão. Todo mundo ligado, ó, Vinícius, Fael, Alex lá em Palmeira dos Índios, o Eric Dominique que está lá em Boca da Mata, a Elisa Sofia que está em Uberlândia, Minas Gerais, turma em Gassi também, como Gilmar, o Vicente que está em Florianópolis, todo mundo ligado em toda a parte de Alagoas, do Brasil e do mundo. Thales, com a bola o Trindade. Faz abertura aqui na clareira do lado esquerdo com o Gilmar. Gilmar serve na frente, era pro Ibson. Ibson não faz um bom jogo hoje não, viu, Alberto? Tá muito distante do Ibson que a gente já viu em outras jornadas. Mas em Palmeira dos Índios, ele também estava meio sumido. Cresceu na segunda etapa e acabou participando do lance que decide o jogo, né? É um jogador de qualidade e perigoso, principalmente quando se faz assim de morto dentro do jogo. Isso é um perigo. Dona Magna está dizendo, manda um salve para Dona Jussi, que é amiga e irmã do Edinho, jogador do CSE que está no banco, está assistindo o jogo do sul do país. Um abraço para Dona Jussi, portanto, para Dona Magna. E aí ela fala do Edinho, já passamos aí dos 10, 12 minutos, quase 13. Era uma boa nesse CSE para tentar mudar um pouco o panorama? Eu não sei o que é que aconteceu com o Edinho, mas me parece que ele perdeu um pouco de espaço na visão do técnico Carlos Parreira. Acho o Edinho um jogador tecnicamente interessantíssimo, talvez, tecnicamente falando, ou principal, um dos principais jogadores do time, mas literalmente perdeu espaço no time, o Henrique. Mas caberia sim para esse momento que o CSE precisa ter mais a posse, mais qualidade na condução da bola. Olha o CSE, Luiz Fernando, chute pro gol, a bola desvia, sobra no Grafite, posição legal, cruzamento do Gilmar, bola desvia, afastou ali meio perigosamente a defensiva do Asa, a sobra ainda com Trindade, ele abre com passo do lado direito pro Thales, tenta a jogada individual, tentou a meia lua, deu certo, se esforça, passa pelo primeiro, não passa pelo segundo, mas ganha o escanteio em favor do CSE. Você percebe quando o CSE tem mais força, é que toda a segunda bola é do CSE. O Asa está tão recuado que ele não consegue sair para o jogo, não consegue construir algo, mesmo quando a bola tem um rebote na frente da sua defesa. Toda a segunda bola é do Tricolor. E talvez por isso já se vê movimentação no banco, hein, Pele? É verdade. Olha quem está de volta ao futebol alagoano. Júnior Viçosa, né? Depois de um bom tempo no estaleiro. Daqui a pouco a gente passa. Beleza. Daqui a pouco Júnior Viçosa, portanto, no Asa. Tem ele e outro atleta quando vem CSE cruzamento. Segundo pau, Pianissola tira de soco. A sobra de bola, se mantiver no campo, é perigo. Não conseguiu, apesar do esforço, Kellington. É lateral para o CSE. Eu não sei quem vai mudar, mas eu tiraria o Anderson Feijão. O Anderson Feijão, fisicamente, não me parece na melhor condição para o jogo. Sai o Didira e o João Cabral. Vamos lá para as mudanças? Bem aplaudido aqui, ó, o Júnior Viçosa. Ele que está com a 33, vai entrar no Asa. Sai o camisa número 9. 9 é João Cabral, um centroavante por outro. E na outra mudança, o 11 é Dilso entrando, saindo Didira com a camisa 19. Beleza, então, portanto, saiu o Cabral,
para a entrada do Viçosa, um centroavante por outro. E o Edilson, que entrou também lá em Palmeira dos Índios, ele é mais velocista do que o Didira, do que o próprio Feijão. Talvez se o Feijão ele fique num papel, digamos assim, de coadjuvante nesse meio campo, também fazendo mais ou menos, como você disse, o Alberto, o que o Ibson está fazendo, né? Se fingindo de morto por ali, mas só para dar uma cadenciada, quebrar o ritmo, já que fisicamente ele já não entrega tanto. É por aí? Bem por aí. O Didira também era outro que eu tenho falado da questão física no jogo, né? E aí ele opta por trazer justamente essa mudança. A mudança que vocês pediram aí, o Edinho, né, com a camisa 21 e saindo o grafite com a camisa número 7, portanto aí a mudança do técnico Parreira. E o que é engraçado com essas mudanças é que ele volta para o time de Palmeira, porque lá jogou Índio e Edinho. E é, ele mas tira justamente o jogo pede isso. A gente discutiu antes no pré-jogo que o Grafite era um jogador de arrasto, né? Mas sem espaço, o jogo dele fica deficiente. Tem isso também. Bem observado pelo Alberto quando vem o CSE. Tentativa de chute de longe. Arriscava por ali o Recife, acabou pegando muito embaixo, bola por sobre a meta do Pianissola, que tem apenas tiro de meta. Aproveito e falo para você de Azo Benefícios. Com o cartão Azo é benefício de montão. Acesse o site azobeneficios.com.br e descubra o que é ser completão com o melhor cartão de vantagens do Brasil. Edinho, portanto, na vaga do Grafite. O Edinho que veste a camisa 21. Ah, eu pensando que era sério. É grito de torcida. Edinho. Sai do primeiro marcador. Passa curto para o Trindade. Para bem o lance, o camisa 8, solta para o Edinho, ele passa o pé em cima da bola, lembrou o Valdívia agora. Arrumou para o Gilmar, cruzamento, dominou Índio, tirou do primeiro, do segundo, ficou difícil, invadiu, faz o corte de qualquer maneira por ali o Paulinho. É o CSE indo à frente, né? Para o CSE, o empate não serve tanto, mas serve muito mais do que a derrota. Perdeu, voou. Olha o Thales, passou como quis pelo Feijão. Bonito lance. A sequência tirou ali do Viçosa. Não foi aquele banho de cuia, mas foi um banho de cuia. Edinho. Trindade. Todo encaixotado, Asa. Todo no ataque, o time do CSE vai buscando o empate. Trindade deixou passar para o Edinho. Aí ficou um pouco mais difícil, ele precisou fazer o passe para o Luiz Fernando. Vamos ver o que ele faz, ele prefere devolver de novo para o Edinho. Aberto na esquerda o Gilmar. De novo para o Edinho. Thales está marcado do lado de lá. Boa jogada do Trindade. Clareou, tirou do marcador, soltou para o Edinho. Ficou difícil o tiro. Ele conduz, cai, falta nele. Falta perigosa. Falta perigosa, o CSE devagarinho, vai como diz a história, comendo pelas beiradas e descola uma falta perigosa na semana passada. Luiz Fernando fez o Pianissola operar um milagre para defender lá, viu, Alberto? É, e ele já está ajeitando a bola de novo. Outra característica do lance, a aproximação do jogo do Edinho, o jogo mais por dentro, conseguindo construir alguma coisa mais diferente. E isso tem feito o CSE ser mais perigoso. A falta foi cometida, os jogadores do Asa estavam todos ali, mas não teve um que pelo menos levantasse a mão para o Daronco. Veja como o comportamento é diferente dos atletas, né? Respeitam o árbitro FIFA. Quando o árbitro é daqui do estado, vão para cima, tentam dialogar, mas agora o Daronco parou ali na frente, apontou o lugar e ninguém nem se aproximou, Henrique. Não é pelo tamanho do Daronco também não, né?
Não, é o respeito mesmo, né? Tem o tamanho também, sim, mas é o respeito. É um comportamento diferente dos jogadores. Um negocinho da FIFA no braço ali, dá uma... É, meus amigos, tem falta pra cobrar aí, é falta perigosa em favor do CSE. 1, 2, 3, 4, 5 jogadores do Asa ali na barreira. Feijão feito Papai Noel. Os outros 4 estão ali de boa. Pianissola preocupado. Luiz Fernando e Edinho mais próximos da criança. Tem 2 jogadores do CSE tentando atrapalhar. A marca de 20 minutos desse segundo tempo. Daronco vai ali chamar a atenção da galera no HH. Autorizado. Quem é que vem? Vem Edinho ou vem Luiz Fernando? Tensão no Coraci. Muita demora na cobrança. Vem Luiz Fernando. Pianissola! Bruno Pianissola faz uma grande defesa. Pegou ela pelo rabo depois do desvio na barreira. Você vai ver comigo no replay, olha lá, ó, como o chute desviou na barreira. Ele esticou o braço como um gato. Faz um milagre aqui no Coraci. De novo brilha a estrela do goleiro do Asa, o Alberto Oliveira. Esse é um dos fortes concorrentes a ser o goleiro do campeonato. O Bruno faz uma grande temporada, um grande campeonato com a equipe do Asa. A defesa dele é um verdadeiro gol, Henrique. O torcedor vibrou como se fosse um gol. Belíssima defesa, numa defesa muito difícil de ser feita por 2 detalhes. Primeiro, pela proximidade da cobrança e segundo, pela quantidade de jogadores que tinha à frente dele, inclusive na barreira. Maravilhosa defesa do goleiro alvinegro. É, rapaz, que defesaça do Pianissola quando tem falta para cobrar o Asa ali no meio-campo. Alagoano 2024 é massa. Você assiste aqui na tela da FAF TV. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azu Benefícios. E PagBet. Somos mais de 18 mil aparelhos conectados. Não para de chegar a gente aqui na transmissão da FAF TV. Um abraço para você que está ligadinho em todo lugar do planeta acompanhando o jogo direto aqui da Arapiraca. Vai pegando fogo essa segunda partida da semifinal. Quando vem o CSE, acelera pelo lado direito. Tá com a bola o tricolor. Tenta jogada individual por ali. O Trindade não conseguiu avançar. Espero que a galera esteja deixando o like, viu? Importante, não se esqueça. Importante demais. Não se esqueça de deixar o seu like. Somos mais de 2 mil likes, mas ainda tem muita gente sem sentar o dedão no dedão curtindo o jogo. Um abraço pro Carnificina Games, está sempre por aqui. E a galera compra a briga, sente o momento, sente que o momento é ruim dentro de campo e tenta empurrar fora dele. Torcedor do Asa jogando junto do time nesse momento. Enquanto isso, o CSE tenta se articular ali pelo setor de meio de campo, de novo com o Edinho. Ele pede a passagem do Trindade. O Trindade chama o Ibson. É o Gilmar. Gilmar por ali, de novo no Trindade. Puxa pra dentro. Clareia o espaço. Solta com o Edinho. Edinho faz a graça. Tira do marcador. Tenta abrir o jogo de novo aqui do lado esquerdo. Interceptação alvinegra. Na sequência, falta do Ítalo Rogério em cima do Júnior Viçosa. João Vitor. Menino, um alô pro Roberto e pro seu Naldo, além do Arthur, lá na Boa Vista. Mudou. Lucas Alves, Josias Abel, que tá no, aqui em Craíbas. O Alcimar, o Claudio Nou, Pablo Diego. Um abraço para todo mundo ligadinho no momento em que o Asa faz mais uma mudança. É, a placa não tá ajudando muito a quarta árbitra não, né, Pele? De vez em quando, viu? De um lado dá, do outro lado não dá. Mas entrou Bruno Menezes com a camisa 25, saiu camisa número 10, Anderson Feijão, bastante aplaudido. Olha a tentativa do Viçosa. Aí o Viçosa pensou que o gramado molhado do Coraci era uma piscina, mergulhou, nada a marcar. Bruno Menezes na vaga do Feijão.
Alberto Oliveira. Feijão começou fazendo um jogo excepcional, intensidade, força, comandando o time, mas isso durou algo em torno de 10 minutos. Depois do gol, ele já tinha muita dificuldade física de continuar no jogo. E aí chega um momento em que o Asa precisa recompor, precisa ter mais força nesse meio, já que o CSE toma conta do jogo e aí traz um jogador mais fresco para a partida. Ô Henrique. Quando vem o CSE, olha a trama, posição legal do Índio. Ficou difícil para o chute, ele tenta o cruzamento, a bola desvia na marcação. Vibra por ali o Rony Lobo, é escanteio, o CSE vem para cima, o CSE busca o empate. O jogo vai ganhando e emoção nesse segundo tempo. Veja comigo a repetição, ó, como o Índio tentou e a vibração do camisa 15, o Rony Lobo. Escanteio, Luiz Fernando, bola aberta no segundo pau, Piani Sola, deu um tapa nela, ela se perde do outro lado, mas em linha lateral. O torcedor faz uma festa bonita aqui, usando as lanternas dos celulares, fazer um efeito aqui nas arquibancadas. Tentando empurrar o Asa, fazer acordar o Alvinegro nesse momento de pressão do CSE. Veja aí no detalhe aqui da FAF TV. O Asa nesse momento sendo pressionado pelo tricolor. Vai chuveirar no pagode Alvinegro, Luiz Fernando na bola. Autorizado de perna esquerda, primeiro pau. Essa veio baixinha, corte feito pela marcação do Paulinho. De novo Luiz Fernando, Pianissola não saiu, tira de novo o Benê. Sobra com o Kellyton, se antecipa o Gilmar. Luiz Fernando protege, ficou difícil, ele tem que girar para o outro lado. Onde está o Trindade? Fatiou, passou o Trindade, Casquinha no meio da área, devolução, ameaçou o Ibson, bateu, a bola desvia de novo no Benê. A sobra com o Thales, ele consegue o passe, olha a chegada do CSE, o chute cruzado por baixo de novo. Dessa vez o Aleph faz o corte, o contragolpe do Asa era com o Júnior Viçosa. Retomada na marcação do CSE, na sequência o Viçosa faz falta, se engancha. No momento em que alterações serão processadas, Paulo Lira, no seu tempo, porque trade uma vez é difícil. Mas vamos lá, o 6 saindo o Gilmar, entrando 16 o Mel, depois saiu o, vai sair o camisa número 8, Trindade, para entrar o 9, Tito, e depois também sai o Luiz Fernando, para entrar o camisa número 15, o Claudevan. Portanto aí, vamos lá, sai Gilmar, Trindade e o Luiz Fernando, 6, 8 e 10. E entram o 16, Mel, o 9, Tito e o 15, Claudevan. Anotaram? Perfeito. Você foi Rocheda. Três alterações de uma vez no time do CSE. Mel, Claudevan e Tito. Tito que jogou no Asa no passado. Aí a turma pega no pé dele. Brinca com a ausência de cabelo, aquela coisa toda. Daqui a pouco o Alberto fala das mudanças também no aspecto tático, porque o CSE vem de novo para cima, vem pelo lado direito. Índio escapuliu, tenta dançar para cima do marcador, ficou difícil, fecham a porta dele, são dois na marcação. Claudevan na primeira tentativa, cruzamento na área, corte feito ali pelo Rony Lobo. Na sequência o Colina também tira do problema. Vamos chegar na marca de 30 minutos. Edinho, Mel, cruzou para o Tito, ele tentou arrumar, nem arrumou, nem tocou, corte feito, insiste o CSE, Diego com ela, sacudiu na área, encontrou o Edinho, ele escorou, Mel, tenta o cruzamento, Kellyton,
desvia na primeira, se esforça para evitar o escanteio, não consegue. É tiro de canto para o time do CSE, que muda em três frentes e não mexe mais, Alberto. Ele vai tentar dar intensidade pelo lado esquerdo, porque pelo lado direito ele já tem com o Thales. No meio, o Luiz Fernando já não tinha mais a mesma dinâmica, a mesma intensidade do jogo, e ele já tem o Edinho em campo. E vai apostar também no Claudevan, dando um fortalecimento nesse momento. Alberto, desculpa interromper, mas o CSE chega com perigo, perigo, piada e sola. Precisou de ponta de dedo colocar essa bola para fora, que ainda bateu na trave. Quase o gol de empate, Alberto. Chegou de novo o CSE, de novo no lance pelo alto. Olha o tricolor apertando o asa. É, quem bateu na trave foi o próprio Pianissola. Vem de novo o CSE, cruzamento, afasta a marcação. Recuperação do asa. E olha o contragolpe. Gabriel partiu cara a cara com o goleiro. Tocou, pintou. Contra-golpe fatal, a blitz era intensa, o CSE botou o bloco na rua, foi pra frente e deixou espaço. Depois da cobrança do escanteio, o asa foi ligeiro. Gabriel correndo do lado oposto, aqui pelo lado direito, disparou, meteu a quinta, foi na frente, ninguém pegou. Cara a cara com o goleiro Pedro Campanelli, só fez. Vai, Bruno Menezes, faz teu nome. E o Bruno foi lá, acompanhando o lance, livre, leve e solto, para empurrar pro fundo do gol. É o segundo do asa, é o alvinegro mais próximo da grande decisão, Alberto Oliveira. Agora ficou ainda mais complicado pro CSE. O asa que estava sendo imprensado, que estava com dificuldade, encaixou o contra-ataque. E muito na capacidade, na qualidade do Gabriel, lateral esquerdo. Que arrancada e a generosidade. Depois da arrancada, era natural que ele tentasse a finalização. Ele fez ao contrário. Ele deu para o Bruno Menezes fazer o gol. 2 a 0 asa, e colocando uma mão na vaga para a decisão. Primeiro gol, viu, do Bruno Menezes vestindo a camisa do asa na competição. No Alagoano 2024, Bruno Menezes, que é um atleta que tem 27 anos, foi pedido para a diretoria através do Rodrigo Fonseca, jogador do técnico, marca seu primeiro gol. Ele que no ano passado estava no Nacional da Paraíba em 2023. Daqui a pouco o asa muda. Vai entrar o zagueiro Jean-Peter, camisa número 26. É o famoso fechar a casinha. Perfeito, buscar fechar essa casinha sem dúvida nenhuma. Jean-Peter, portanto, daqui a pouco novidade, você vê aí no detalhe. Henrique. Sobe a placa com o número 2 virado para nós. É o 2 mesmo, que não tem 2 na verdade, né? É o 26, é porque o 6 aqui tá apagado. Mas de frente toda a torcida vê, sabe? É só esse lado de cá. Então eu faço a substituição para que você entenda aí. Vai sair o Kellyton, camisa 16, e entra o 26, Jean-Peter. É, sai um jogador de meio ataque, velocista pelos lados, e entra um zagueiro. É o Rodrigo Fonseca, de fato, valorizando esse resultado e deixando o CSE ainda com mais dificuldades para fazer essa penetração, Alberto. Vai povoar a área, né, com 2 a 0, vai tentar evitar que o CSE crie problemas de perigo nesse momento. E aí ele tem, estrategicamente, o Júnior Viçosa para ser o pivô de receber essa bola mais longa, e o Bruno para chegar mais próximo, para tentar construir
essa situação de ir para cima do time do CSE nos contra-ataques. E para o CSE, o que é que resta nesses últimos 10 minutos de tempo regulamentar? É, o CSE está numa situação limite. Ele fez as situações, as mudanças necessárias, mas o time mesmo assim parou no Bruno Pianissola. E aí fica muito mais complicado esse momento do jogo. É, e agora o Viçosa, ele chega um pouco mais firme. O Campanelli sai lá da barra dele para vir peitar o Júnior Viçosa. Além disso, tem empurra-empurra, agarra-agarra, o Pianissola vem, tira dali do meio do bololô o Benê, a confa continua, o Daronco já vinha para mostrar o amarelo pro Viçosa e talvez por conta de toda essa confusão ele possa penalizar mais alguém. Mas aí não precisava o Campanelli. O Campanelli tem uma carreira. Saiu da área dele e veio para quase aqui a bandeirinha do escanteio para peitar o Viçosa, que você vê aí, ó. Que não precisava fazer isso. Eu achei que ele estava fazendo o teste FIFA, o Bruno Pianissola, o Pedro Campanelli. Para dizer, Daronco, eu tô fazendo o teste FIFA. Será que eu passo? Epa, pintou vermelho. Teve expulsão aí, viu? Expulsou justamente o Júnior Viçosa. Mas foi direto? Direto. É porque ele não tinha cartão. Tá ali, o Júnior Viçosa passou muito tempo, né, no banco de reservas. Júnior Viçosa se voltando de contusão na coxa direita, se recuperando. Jogou contra o Internacional. Passou mais um tempo fora também. A gente que acompanha os jogos via muito ele na torcida, na arquibancada. E aí entra e faz isso. É, e já não joga a final, né? Expulso, portanto, o Júnior Viçosa, expulso direto. Recebe time dos aplausos aqui da arquibancada. Foi rígido demais o Daronco, ou Alberto, ou tá certo o árbitro do jogo? Eu acho que é o conjunto da obra. O lance anterior tinha sido o entrevero ali entre o Diego Silva, 3 do CSE, e o Júnior Viçosa. O Júnior reclamou, não foi atendido e partiu para agressão no jogador do CSE. Foi bem expulso. Olha a chance do CSE, nova bola levantada na área. Jean-Peter entrou agora para ajudar e já ajudou. De cabeça mandou para escanteio. Alagoano 2024 é massa, é aqui na tela da FAF TV. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento: Prefeitura de Maceió, Alu Telecom, Smile Saúde, Azul Benefícios e PagBet. O jogo é intenso, o jogo é frenético. O CSE tenta de novo. Bruno Pianissola fica com ela. Um abraço para o Jonathan, para o pessoal que está acompanhando o jogo dos pares aqui em Arapiraca, lá em Palmeira, em várias cidades espalhadas por Alagoas. Campanelli sai e fica com ela, apesar da velocidade ali do Edilson. Lucas Alves, o Didiço, o perfil futebol alagoano, Fábio Melo, o Paulinho, a Jaine, o Edinaldo, passa todo mundo ligado, o seu Ricardo Cedrin também. Todo mundo acompanhando a FAF TV. Recado para você agora de Azul Benefícios. É. Descubra o que é ser completão com o cartão Azul Benefícios. Diversos benefícios e vantagens em um só cartão. Acesse azubenefícios.com.br e peça já o seu. Azul Benefícios, o cartão completão do Brasil. Peça já o seu. Insiste o CSE, bola sacudida na área. Era pro Thales, não conseguiu pegar. E aí tem espaço para correr o Edilson. Porém, antes dele conseguir acelerar, por baixo o Diego faz o corte. Em se confirmando esse placar,
teremos de novo, mais uma vez, novamente, uma final entre Asa e CRB, Paulo Lira. É verdade, né? Por 2 anos consecutivos. E você falou em CRB, eu me lembrei aqui do Bruno Pianissola, destaque dessa partida, tem 37 anos e já atuou no Clube de Regatas Brasil de 2014 a 2017. E estava no América em 2023 de Natal e veio para o Asa agora em 2024. Ou seja, pode ter aí uma lei do ex, não fazendo gol, porque ele é goleiro, mas quem sabe aí defendendo e conquistando o título pela primeira vez aqui no estado, vestindo a camisa do Asa. E é engraçado, de novo, o CRB e Asa disputando o título, né? Seria o terceiro ano seguido, assim, caminhando para isso. Mas essa caminhada de 13 finais do CRB começou com o Asa lá atrás, né, Alberto? Lá atrás. Enfim, é uma sequência que o Asa cresceu. O CRB já estava estabilizado e o Asa cresce nos últimos 3 anos, chegando à decisão, perdendo as duas decisões anteriores, e tenho a impressão que chega para essa decisão mais consistente. O que assusta o Asa é que o Asa abdica do jogo em determinados momentos, mas o Asa tem um time como equipe, uma equipe coletiva interessante, tem algumas individualidades muito boas, mas precisa mudar essa postura. O Asa não pode abdicar do jogo, desistir do jogo assim tão cedo, mesmo quando ele tem a vantagem, Henrique. Aí a opinião do Alberto Oliveira. O Alberto e Henrique, só para completar. Desculpa, Pele. Desculpa eu. Na quarta-feira eu fiz o jogo aqui, Asa e CSE, viu, Alberto? E eu não sei se você teve a oportunidade de assistir, mas o Asa jogou o tempo todo como jogou nesse segundo tempo. Esse jogo que fica só esperando, dá a bola para o CSE e sai no contra-ataque. Nesse jogo ele venceu por 3-0. É, numa corrida de 3 jogos... O Asa sai invicto do confronto contra o CSE, sendo 2 vitórias e 1 empate. E para o CSE, Alberto, resta agora apenas a Série D. É, Série D, inclusive, que teve essa semana a divulgação da tabela, dos grupos e tudo mais. Então é que o CSE vai ter que manter a base desse grupo, reforçar para fazer uma grande Série D. Olha o Paulinho, 3-1, Paulinho tenta o chute, sai forte, mas sai por sobre a meta do Campanelli. Alô, seu Mariano, tá com toda a turma lá no francês assistindo ao jogo, tomando aquela benjé. É, tá bem demais, seu Mariano. Alagoano 2024 é massa, é aqui na tela da FAP TV. Alagoano 2024 é massa, um oferecimento. Prefeitura de Maceió, Alu Telecom, Smile Saúde, Azul Benefícios e PagBet. Olha a recuperação do Asa no erro do Edinho. Lá vai o Colina. Esperou, valorizou, leva para a linha de fundo, vai tentar gastar o tempo. Não conseguiu, não do jeito que ele queria. Conseguiu um pouquinho, vai. Falando em Colina, tempo, vamos chegando aí a 43, é hora de escolhermos o craque do jogo, o craque Azul Benefícios. Paulo Lira, vou começar com o Alberto, respeitando a sua hierarquia. Alberto Oliveira, quem é o craque Azul Benefícios na sua visão? Eu acho que os grandes destaques do jogo estão pelos lados de campo. Tanto o Thales do CSE, o Paulinho do Asa, mas para mim, o que decide o jogo, o que é diferente no jogo, é o Gabriel. Para mim, Gabriel, camisa 6 do Alvinegro. Paulo Lira. Agora sim, né? Na hierarquia, você é uma figura, viu? Vou votar no Gabriel também, porque o cara dá uma arrancada. Mais de 30 minutos do segundo tempo, fazer o que ele fez e o que ele jogou hoje, o que marcou, vou acompanhar o Alberto. Gabriel. Detalhe que ainda o Gabriel fez com que o Tener não se encontrasse no começo do jogo. Forçou uma mudança com 25 minutos do primeiro tempo. Lógico que o Tener não fez um bom papel, mas a marcação do Gabriel fez com que ele se colocasse em situação ainda mais difícil. Daqui a pouco eu falo o resto. Pianissola sai e não dá troco.
E além de marcar muito bem, ajudar na frente, é responsável pela arrancada, pelo passe, pela assistência do segundo gol do Bruno Menezes. Gabriel, lateral esquerdo do Asa, camisa meia dúzia, é o nosso craque Azo Benefícios aqui em Arapiraca. Irá receber das mãos do nosso querido Paulo Lira o troféu assim que terminarmos o jogo, que vai chegando a 44 minutos. Já vejo movimentação da dona Taislane aí perto de você. Tem spoiler também, ô Pele? É claro, é na mira, rapaz. 5 minutos. Ela vai virar a placa, viu? Daqui a pouco você vai ver. Só com você mesmo, porque a placa funciona só para um lado. Pro nosso, não. Olha aí. Ah, ela agora virou. Boa, minha quarta árbitra. Falando em quarta árbitra, a gente aproveita para falar do Daronco. Segue tendo sido um desfile a exibição dele e dos companheiros de arbitragem, Alberto? É um desfile, não vi nada de anormal na arbitragem do Daronco. Acho que a expulsão do Júnior Viçosa tem um contexto, e acho que é um contexto certo do árbitro da partida. E segue um desfile, tranquilo, tranquilo, tranquilo. O dinheiro já está na conta e com a arbitragem em ritmo de férias, Henrique. É. Tem isso também. E o Pix foi bom. CSE tenta diminuir o marcador. É, depois do segundo gol, inevitavelmente a energia baixa. A frustração vai lá em cima. É um golpe de fato muito, muito firme. Né? Você está apertando, tentando. Teve um torcedor que falou aqui no nosso chat e disse, é a velha do futebol, né? O tal do quem não faz, leva. Olha a tabelinha, Mel por baixo, Paulinho faz o corte, vibra muito, camisa 22. Assistindo da Vila Capim, o Paulinho, o Ricardo Cedrin, o professor Cláudio de Matemática, o Jetson José, o Roniel Santos, o Diego Lima. Tem uma turma que está na bronca com o Viçosa pelo cartão vermelho, aquela coisa toda. O Ricardo diz, parabéns, Alberto, pela excelente leitura do jogo. O Bernardo em São Miguel dos Campos. O Cícero Pilu, que está lá em Palmeira dos Índios. Muita gente nos acompanhando. Tentativa de fechada ali do time do CSE no primeiro pau. O último toque foi do Colina, na segunda arbitragem. 47 minutos. O jogo foi prometido até os 50. Um abraço para a galera do Jardim Brasil em Palmeira. O Renê, que está lá em São Paulo. Turma do Emoal em Arapiraca. E a chance que teve agora. Ô, seu Ítalo Roger, foi ele não? Ele mesmo, né? Na marca do pênalti, ele de perna direita recebeu. Tudo bem que a bola ficou muito colada. Foi ele mesmo, camisa 4 ali do CSE. A bola veio muito junta do corpo para arrumar e tentar o chute. Ele mandou quase que ali na Praça Manoel André. Apesar da eliminação, Alberto, CSE tem motivos para, sobretudo o torcedor do CSE lá em Palmeiras, tem motivos para acreditar numa boa campanha de Série D? Mantendo o trabalho e trazendo mais algumas peças, eu creio que sim. O CSE tem capacidade de buscar uma grande Série C, uma Série D, ser competitivo nesse sentido. Agora é preciso ver como é que se reage depois de uma eliminação. Se entende que precisa mudar muita coisa, se você começa do zero ou se você vai, repito, manter essa sequência de trabalho. Mantendo a sequência e trazendo mais algumas peças, acho que sim, a capacidade do CSE fazer uma boa disputa da Série D do brasileiro. Lançamento para o Bruno. Ele pensou que tinha alguém. Tinha ninguém, viu, Bruno, com tu. Acabou dando de graça. Pessoal, os quarentões do Master Club de Guaratinguetá em São Paulo, lá do Ronaldo, do Marquinho, todo mundo assistindo aqui a FAF TV, o Heraldo Quirino aqui na Brasília. Lucas Alves, o Breno e a Bia que estão aqui no jogo. São Miguel está dizendo, São Miguel que está acompanhando aqui pela FAF TV. Um abraço para todo mundo, o jogo vai acabar. Daqui a pouquinho, 49-15. Cartão pro Gabriel. Eita, Gabriel. Menino. Mas também se não toma cartão nesse lance, hein? Ficou barato, inclusive, viu?
Acho que o Daronco não quis atrapalhar o troféu dele, né? Mas que deu. O Gabriel, nitidamente nesse lance, ele tentou jogar pra torcida e foi imprudentaço agora, viu, Alberto? É, foi imprudente sim. Falta pra cobrar o CSE. Exagerou, o Thales mandou direto para fora, a turma tira onda, canta o torcedor do Asa. Pelo terceiro ano consecutivo, o time arapiraquense vai em busca do título alagoano. Vai tentar quebrar uma escrita. Quando apita Anderson Daronco. De papo no Coraci, o Asa é o segundo finalista do campeonato alagoano 2024. É massa, vence o CSE por 2-0, 3-1 no agregado e vai enfrentar o CRB na grande decisão. Jogos que serão nesse final de semana, o outro. Só para complementar essa informação, Paulo Lira vai trazer as datas previstas, mas o próximo final de semana é próxima semana, na verdade, são jogos de Copa do Brasil, Copa do Nordeste, data FIFA, aquela coisa toda. E as decisões estão programadas para começar nesse final de semana próximo, o outro, como a gente fala aqui. Paulo Lira, conta melhor essa história pra gente e conversando também com os jogadores. Olha o Gabriel pagando promessa lá, ó. Que cena agora do Gabriel. Antes, o Gabriel vai conversar com a gente, mas antes o PL vai falar ali com o Edinho, me parece, é ele? É ele mesmo, jogador experiente, né, sabe o que falar numa hora como essa. O que é que o CSE tem que fazer agora, porque tem uma Série D, manter esse time, cabeça erguida, porque realmente foi uma bela campanha, né, Edinho? Boa noite. Boa noite a todos. Infelizmente a classificação não veio, né, sabemos que é uma equipe muito experiente, mas hoje a gente... veio para se defender e é a nossa, não, foge da nossa característica de grupo. Então a gente tem que jogar com aproximações, mas não teve, tomamos o gol de novo nos primeiros 10 minutos. Isso não pode acontecer para quem joga uma decisão. Então agora é levantar a cabeça. Temos ainda a Série D no caminho e vamos ver o que vai acontecer agora para a gente continuar trabalhando e fazer uma boa Série D e, se Deus quiser, o acesso. Obrigado, tá, Edinho? Muito obrigado aqui ao Edinho, gentilmente veio nos atender, como eu disse, né? Jogador experiente, a gente vai ter que esperar, né? Porque o Gabriel vai atravessar ali. Não, ele parou no meio. Olha aí. Aí o assessor de imprensa, né? Chama ele e diz: eu fui o craque? O Gabriel foi o nosso craque e o negócio, né? Talvez a próxima metade seja com título, né? Pode ter sido essa promessa. Vai lá, Pele. Vou até perguntar isso, viu? O nosso narrador está perguntando se a outra metade vai ser com o título. Essa metade era para chegar na final, é isso? Boa noite, Gabriel. Sim. Eu pedi para Deus e ele me honrou e a glória é toda dele. E se Deus quiser, vamos ser campeão, porque estamos um grupo muito focado, um grupo fechado. E a glória é toda de Deus. Bem, o segundo jogo, que será a final, as duas partidas, tu pode até levantar um outro troféu. Mas hoje, o troféu que tu vai levantar é esse aqui, ó. Craque do jogo, cartão Azo Benefício, o melhor da partida. E que arrancada foi aquela? Pulmão tem. Também garotão, né, rapaz? 23 anos, né? Às vezes é bom guardar na hora certa. Véi, tô muito feliz, muito emocionado, porque nós passamos por tanta coisa. E esse grupo tá de parabéns, velho. Eu sou muito grato por tudo que Deus vem fazendo na minha vida e a glória é dele. Agora é só comemorar e aproveitar e a semana, fazer uma semana maravilhosa. Uma mudança na tua vida drástica, né? Assim, pro bem. Porque sair de um jogador desconhecido, mesmo com a base boa no Palmeiras, passar por alguns clubes, mas como é muito novo, veio com essa camisa do Asa despontar pro cenário nacional. Inclusive, você é um dos caras cotados para estar ali no craque da seleção do Alagoano é massa. Como é que tu vê essas mudanças que aconteceram na tua vida? É Deus, né? Eu venho trabalhando muito, eu sabia que quando eu vinha pra cá ia ter dúvidas, né? Ia ser uma aposta, mas pude mostrar meu trabalho dentro de campo. Eu estou muito focado e agradeço a Deus por tudo que vem acontecendo. A
agora é focar porque ainda não acabou. Tem dois jogos importantes e vamos em busca do título agora. Levanta teu troféu aí, cartão Azul Benefícios, o craque do jogo. Quando eu falei drástico, né? Parece drástico é uma coisa ruim, mas nesse caso aqui a mudança foi da água pro vinho. E o Gabriel, um dos melhores jogadores dessa competição, tenho certeza que vai estar na lista no final lá da Federação Alagoana do Futebol como um dos laterais que estão aí cotados para levantar o troféu, até porque o time dele, Henrique, vai para a final. É isso, o Asa está lá e enfrentará o CRB. Só confirmando, Pele, as datas, as decisões, elas começam daqui a 2 semanas, confere? Isso, dia 30 e dia 6 foram as 2 datas escolhidas pela federação, vamos ver ele só confirmar. Muito bem, portanto, antes disso teremos decisões pela Copa Alagoas e outras competições do calendário, Henrique, nacional. Pois não. Lembrando que os dois finalistas, CRB e Asa, o CRB por ter terminado a fase de classificação em primeiro em toda a tabela, tem a vantagem de jogar a segunda partida no estádio Rei Pelé. Só essa vantagem. Então seria o primeiro jogo, dia 30. Vamos confirmar isso durante as nossas programações dentro da Copa Alagoas. Mas são as datas previstas, né? As datas previstas. Dia 30 seria aqui no Coraci da Mata Fonseca a primeira grande final. E a segunda, dia 6 de abril, lá no estádio Rei Pelé. Beleza, Pele. Muito obrigado pelas suas informações. Parabéns pelo trabalho no gramado do Coraci da Mata Fonseca. Muita comemoração, você vê aí na imagem aberta da galera do Asa, comissão técnica, alguns jogadores, membros da diretoria, próximos ali da torcida que permanece nas arquibancadas. E você vê aí, ó, CRB e Asa, os finalistas do Alagoano 2024 é massa. E você, claro, vai acompanhar também os jogos finais, a decisão aqui na FAF TV. Alberto Oliveira, temos uma final definida. A mesma do ano passado, a mesma do ano retrasado. O torcedor do Asa pode sonhar com a quebra dessa escrita? Pensar em ser campeão, mesmo com o CRB vivendo um momento de muita solidez nessa temporada? Eu acho que sim, eu acho que o Asa pode sim sonhar, tem condições de competir com o CRB, mas acho que o Asa precisa mudar a postura. O Asa tem um time consistente, no meu modo de ver, um time coletivo que é bem interessante. Agora, a ideia do Asa de abdicar do jogo em determinados momentos, isso preocupa. Porque o CSE tentou, parou no goleiro Bruno Pianissola. E o CRB pode ter essa situação e não ficar parado no goleiro, reagir, fazer o que o CSE não fez hoje, fazer gols ou até mesmo sair na frente na disputa. Então, eu sei que isso é uma estratégia e quem treina, quem comanda é o técnico, justamente o professor Rodrigo Fonseca, mas me estranha e traz dificuldade para o Asa esse tipo de comportamento, principalmente no primeiro tempo. Era um Asa superior e poderia, sem dúvida nenhuma, ter a vantagem ampliada naquela primeira etapa. Henrique. Beleza, Alberto. Muito obrigado pelos seus comentários, pelas palavras durante toda a partida. Vamos rever os gols do jogo? Bota aí na tela, meu diretor. Primeiro, seu João Cabral. Que golaço, hein? Pelo amor de Deus. Pintura aqui no Coraci. Esse, com certeza, concorrerá. Sensacional, né? A um dos gols do campeonato, aos 8 minutos do primeiro tempo. E aí, no segundo, o CSE já era todo pressão, todo ataque. Numa cobrança de escanteio, a rebatida, a defesa não segurou essa bola lá na frente. Era um 3-2. Gabriel pro Bruno Menezes. Bruno Menezes pro gol. Números finais aqui no Coraci. Asa 2, CSE 0. E eu só preciso dizer que apesar do Asa ter abdicado, recuar, esse contra-ataque é um contra-ataque de manual. Inclusive 3-2, a velocidade imprimida, 3 jogadores acompanhando a jogada. Então é muito, muito bonito de ver um contra-ataque desse. Naquele momento, como o Paulo Lira lembrou, eram 30 minutos da segunda etapa. E você com essa força, com essa intensidade, com essa transição,
da maneira como foi construída. Henrique. É o chamado menino novo, né? O Gabriel falou, né? Vai fazer 23 anos. Você vê o torcedor do CSE, né? Que veio em bom número. Ele ficou no local um pouco mais afastado aqui do nosso campo de imagens, né? Mas parabenizar também a torcida do CSE, que veio de Palmeira para cá, né? A gente sabe de toda a preocupação, sobretudo por conta das infelizes notícias, né? E das infelizes ocasiões onde houve briga de torcida, aquela coisa toda, mas não houve nenhum tipo de relato por parte da polícia, pelo menos dentro do que a gente pôde observar aqui, tudo tranquilo dentro do campo, todo mundo dentro da ordem se respeitou, torceu como tinha de torcer, fez o que precisava fazer, um lado ganhou, outro perdeu. Esse é o esporte. Parabenizar a torcida do Asa, que lotou o Coraci, e também a torcida do CSE, que se fez presente, embelezando essa bela festa. Pequena aqui dizendo, rapaz, assisto todos os jogos, um abraço pra você, acabei perdendo o nome dela, porque é muito comentário que ainda chega. E é isso, vamos ficando por aqui, agradecendo mais uma vez a todos. Lembrando, tem Copa Alagoas ainda para acontecer essa semana, os jogos da decisão começando, pelo menos estão previstos para o próximo dia 30. Assine o canal da FAF TV aqui no nosso YouTube, ative as notificações para não perder nenhum detalhe. Muito obrigado a todos, um bom restinho de domingo. A gente vai ficando por aqui com mais uma transmissão do Campeonato Alagoano 2024 é Massa, que você acompanha sempre aqui na FAF TV. Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano é Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió é Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. É o completão, é o completão, é o completão. O melhor do Brasil é o cartão Azul, meu irmão. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet.